Opa, bom dia! Obrigado a você que a partir de agora me acompanha aqui pelo SBT Xinguara, canal 9. Obrigado também a você que me acompanha pelas redes sociais, lá no Facebook SBT Xinguara, no YouTube SBT Xinguara também. Beleza, Lourinho? Não apareceu pra mim aqui a transmissão não, tá? Tá de rosca. A internet aqui é devagar, quase parando. Se você mandar uma mensagem daqui para Redenção, por exemplo, no Facebook, se você sair correndo, você chega primeiro que a mensagem lá. Né não? Aí, ó, o telefone para você mandar foto, mandar mensagem, mandar recado, fazer o que você quiser. É nesse telefone aí, tá? Mas por que não apareceu aqui, Luni? Pô, estranho, hein? Tô tentando achar aqui, gente. Mas qual que é a página da TV? Hã? Hoje que dia que é? Hoje é 17? O que eu tô falando aqui, meu Deus do céu? Ó, achei eu aqui, achei. Achei, agora eu vou compartilhar. Pera aí, fica quieto vocês, reclama não que eu tô compartilhando um negócio aqui. Eu acabei de perguntar. É, se vocês compartilhassem, eu não ficava aqui perdendo tempo do programa. Compartilha a live lá, povo xarope. Pera aí. Rapaz, mas eu vou falar uma coisa pra vocês, ó. Tá difícil aqui, Lourinho. Tá. Ó, Adivan Rodrigues. Bom dia, de Brasília. O Adivan tá me assistindo lá em Brasília. Valeu, Adivan. Obrigado, hein, cara. Tá lá em Brasília, nas capitais. Bom demais. O Alex Meirelles, fala Celso, tamo junto. Por trás aí, por trás do teu velho pai lá. Também com onda, não com tobão hoje. Bom dia, Celso. Bom dia, Celso, a Rosimeira e Lopes. Bom dia, bom dia, bom dia. Deixa eu começar aqui, tá tudo certo? Tá tudo bem aí, Lourinho? Tudo tranquilo aí? Então vamos lá. Vamos saber o que rola no programa de hoje, né, gente? Hoje é sexta-feira, né? Hoje é dia de chegar em casa, tá? Apareceu a Margarida. É. Apareceu a Margarida. Hã? Bora lá. Moradores do bairro Bela Vista sofrem com a falta de água. Matéria do Gabriel Fernandes aí, ó. Tá? A Margarida que apareceu aqui. Renovação de matrículas do ensino médio iniciam-se na próxima segunda-feira, dia 20. Festa com a Vânia. Né? Bueiros abertos são risco para a sociedade, mais uma do Gabriel. Polícia Militar da Placa, São Francisco, recupera a moto roubada em novembro. Foi com a Vânia. Minha casa, minha vida. Devia ser minha casa, minha encheção de saco, né? Porque, pelo amor de Deus. Minha casa, minha vida, vistoria das unidades acontece entre os dias 20 e 24. Essa foi feita com o Gabriel. CAPS. Janeiro Branco destaca a importância da saúde mental. Essa foi feita com a Vânia. E ainda, Polícia Militar recuperou moto que foi roubada em julho de 2019. A Vânia fez essa. E ainda, Casa da Cultura está com inscrições abertas e as vagas são limitadas. Essa foi com a Vânia. E ainda, as ocorrências policiais também com a Vânia. Vamos ver quem trabalhou mais aqui, Lourinho. Vânia 1, Vânia 2, Vânia 3, Vânia 4, Vânia 5. Marca aí, Vânia 5. Vamos ver, Gabriel. Uma do Gabriel, duas do Gabriel, três do Gabriel. Só três, tá 5 a 3 aqui. A Vânia tá ganhando o Gabriel. Sei lá. Quem? A do Bueiro tá aqui. Não, aqui não. Não, mas nós só conta o que tá aqui. Não vem, você não vem com onda não, tá? Não vem com onda não. Ele não, é porque eu fiz isso. Tem matéria pra segunda-feira. Nós conta que tá aqui na lista. Tá bom? Né, Lourinho? Por enquanto tá 5 a 3 pra Vânia. Vamos deixar assim. A Vânia tá ganhando. Tá? Bora lá. Ó. Vamos trabalhar, gente? Hoje é sexta-feira, viu? Aliás, eu mandei duas fotos aí, Lourinho, da senhora da campanha de ontem. Daqui a pouco eu vou mostrar. Tá? Pega aí que já deixa no jeito que eu vou mostrar já na volta. Galera, vem comigo aí porque o Fala Cidade já está no ar.
Muito bem, tamo aí, né? Hoje é sexta-feira, dia legal para você almoçar lá no restaurante Opção Caseira. O restaurante Opção Caseira serve a melhor comida caseira da cidade, no almoço e no jantar também. No domingo, o almoço lá especial, viu, galerinha? Restaurante Opção Caseira, meu amigo Paulo. Alô, Paulão, aquele abraço, velho. Gosto de você pra caramba, velho, tá? Então, um grande abraço pro Paulo, a esposa dele é uma das cozinheiras, a família trabalha lá, é muito legal, viu? Então, se você quer comer uma comidinha caseira que é deliciosa, vá lá no restaurante Opção Caseira. Mas eu aconselho você aí logo antes do meu amigo Gabriel, porque o cara detona, hein, Lourinho? Tá? Lourinho tava primeirão, caiu pra segunda divisão, meu Lourinho, você. Em que, no quesito bom de garfo, você tá na segunda divisão. O cara atropelou, viu? Então tá bom. Restaurante Opção Caseira, atrás da rodoviária de Xinguara. Legal, né? Dinilson, daqui a pouco eu vou falar com você aí, beleza? Então tá bom. Ó, se prepara aí, porque daqui a pouco tem umas ofertas lá do Hiper Senar. Beleza? O que foi, Lê? Ah, as fotos? Põe a primeira, o pessoal dentro do carro. Gente, tá vendo essa foto aí? Ó, essa moça que tá aqui no canto, ela tá dirigindo o carro, né? Aqui. É isso, né, Lourinho? Hã? É, porque a foto, é, a posição da foto, vai tirar a foto da... Ele, quem que você acha que estaria dirigindo aí, Lourinho? Seria ela, pela lógica, não é? Porque eu não perguntei pra você. Tô falando com o Lourinho, tá? Né, Lourinho, na conversa é nós, o cara fica se intrometendo. E aí, Lourinho? Não perguntei pra você. Mãe de Iná querendo dar pitaco de novo. Como é que é? Mãe de Iná querendo dar pitaco. Mãe de Iná querendo dar pitaco no programa, mas que coisa. Aliás, vem aí o programa, o Cantinho do Corno, quem vai apresentar, o Gabriel Fernandes, tá? Aí o Lourinho vai ser participação especial. Agora vamos falar sério aqui. Tá vendo aquela senhorinha lá no canto, lá atrás, de óculos? Aquela senhorinha é aquela senhora da campanha de ontem, aqui no programa, tá? Lembra que nós conseguimos para ela R$ 1.738, né, Lourinho? Passou um pouquinho do valor, tá? O que ela precisava era R$ 1.738 para pagar os exames dela lá no Hospital Santa Mônica de Redenção. Esse cara, ele é feio, mas tem um coração maravilhoso. É o Cláudio aqui, né? Com a esposa dele aqui na frente, que eu não lembro o nome da esposa dele. E agora? Não lembro. E aquelas duas moças lindas ali são as filhas do casal, tá? São lindas, né? E essa moça do meio do cabelo liso aqui, Lourinho, ela fala inglês fluentemente. Inclusive, ela vai ficar aqui em Xinguara, provavelmente ela vai se colocar à disposição aí como professora de inglês, tá? A outra tem 15 anos de roupa escura ali atrás da mãe, né? É, tem 15 anos. Uma chama Vitória e a outra eu não sei o nome. Eu sou péssimo para guardar nome. É que daí eu vejo umas moças bonitas dessa, eu não fico preocupado com o nome, eu fico olhando para a beleza delas, aí eu acabo me atrapalhando, tá? Então me desculpe as meninas, mas pensa numa família legal. E aqui, o Cláudio, esse caboclo feio aqui, ele é aquele da Suécia, né? Ele estava aqui ontem, contribuiu com a senhora lá, inteirou o que faltou do dinheiro. Ontem à noite, já confirmaram o exame dela para hoje, às 11 horas da manhã, no Hospital Santa Mônica. Aí, logo de manhã, quando ele foi na casa dela, pegou a senhorinha para levá-la para Redenção, ele me mandou essa foto e mandou a mensagem. Celso, saindo de Redenção, de Xinguara para Redenção. Então, beleza. Aí, depois, ele me mandou outra foto. Põe lá, Lourinho. Ela já dentro lá do hospital, para fazer os exames, acompanhada ali com uma das profissionais que a atendeu. Tá percebendo que ela tá com o corpo torto? É por isso que a gente tá pagando os exames, que vocês pagaram os exames para ela. Essa mulher tem ponta de osso da costela, que tá tudo deformado, estufando para fora. Essa mulher tá com um problema seríssimo nos ossos dela e precisa de ajuda, tá? Então, eu só tô fazendo isso para prestar contas para vocês que ajudaram, beleza? Agora, muito obrigado a todos vocês, tá, que colaboraram ontem. Pode voltar comigo aqui, Lourinho. Isso aí é para prestar conta, para vocês saberem o que, que nós fizemos com aquele dinheiro todo que vocês arrumaram ontem, tá? Então já tá tudo pago, tá tudo resolvido, vai. Ela fez os exames, tá fazendo, acho que agora ia começar às 11 horas, não é? Lá no Santa Mônica de Redenção. Muito obrigado a todos vocês que colaboraram e muito obrigado ao Cláudio, à esposa e às filhas. O cara parou o dia dele para levar a senhorinha lá no hospital em Redenção para fazer os exames, vai trazer ela de volta, vai colocar na casa dela.
Então que Deus abençoe todo mundo e que Deus abençoe também a família do meu amigo Cláudio, lá da Suécia. Que legal, né? Eu gostei. Vocês gostaram de conhecer o cara? Muito gente boa. Eu vou falar um segredo desse que eu não devia. Eu sou sem vergonha, eu vou falar. Lourinho, eu não perco uma oportunidade para zoar um amigo meu. Meu amigo Cláudio estava aqui ontem. Eu vou falar, ele vai ficar bravo comigo, depois eu peço perdão para ele. Ele estava aqui o tempo todo, ele estava assim, ó. Eu falei, o que foi? Tô com diarreia, Celso. Tava. Ele, como ele veio da Suécia, né? Ele comeu a comida paraense, foi, né, que deu um revertério nele. Lourinho, deu um revertério. Tanto que a família dele estava chamando ele de monarca, rei, não saía do trono. Passou a noite todinha no trono. E ontem ele veio para cá, mesmo com o problema intestinal, ficou aqui com a gente durante o programa. De vez em quando ele vazava lá pro fundo da TV, que lá tem o banheiro, né? Né, Luri? Tá? Então, um grande abraço, Cláudio. Eu tive que contar essa para zoar você, tá? Obrigado, meu irmão. O cara tem um coração tão bom que ele foi para Goiânia, achou um cachorro na rua, ele pegou, Luri. Levou o cachorro no veterinário, pagou um cachorro vira-lata, um vira-sacola de lixo. Levou no veterinário, pagou para fazer os exames para ver se não tinha algum tipo de doença no cachorro. Trouxe para Redenção, para Xinguara, desculpa. Chegando aqui em Xinguara, ele mandou fazer os exames de novo. O cara tem coração bom demais, cara. Né? Tudo bem que tem um cascainho. Melhor que nós, mas pô, qual é o coração do cara? Ele viu um cachorro andando lá pelo meio da rua, magrelinha, aquela coisinha sequinha assim. Né? E ele parou o carro, chamou o cachorro veio, deu alguma coisa pro cachorro comer, deu água na mão pro cachorro, pegou o cachorro, levou no veterinário. Olha que cara que tem um coração bom. Não é legal a gente conhecer pessoas assim? Tá? Mas nós aqui não damos sorte, nós conhecemos esses aí, mãe de Ná, essas coisas aí. Tá? Não, mas tudo bem. Então vamos lá, vamos trabalhar. Deixa eu ver o que falaram aqui no WhatsApp. Como é que é? Bom dia, tudo bem com você? Quero mandar um abraço por trás do meu pai, principalmente porque eu sei que ele gosta. Quem mandou foi o Carlos, pro pai dele, um abraço por trás, lá do telefone 9235-5906. Teu pai vai brigar com você, Carlos. Você fica mandando abraço por trás pra ele, falando que ele gosta, a batata vai assar pro teu lado, tá? Deixa eu ver o que mais. Bom dia, Celso Lima. É o João Lucas, do setor Marajoara 2. Um abraço por trás. Vai abraçar por trás o capeta, rapaz. Vai. Também não vou ler mensagem de mais ninguém, não. Fica mandando abraço por trás. Pra mim já injuriei também, tá? Moradores do bairro Bela Vista sofrem pela falta de água. O Gabriel Fernandes fez a matéria. Eu tô nervoso. Vai pra matéria logo. Vai lá. Olha, a nossa equipe de reportagem recebe mais uma denúncia. E a equipe do Fala Cidade veio até o bairro Bela Vista. Exatamente aqui os moradores estão passando por uma situação complicadíssima. Veja só a quantos metros mais ou menos nós estamos aqui da caixa de água de distribuição aqui para os moradores. Segundo informações de moradores, há muito tempo eles estão sofrendo com a falta d'água. E isso sem contar em inúmeras casas aqui que não tem água. O problema não é só esse. Eles reclamam que a BRK, a empresa responsável pela distribuição de água, não faz absolutamente nada para sanar esses problemas da sociedade. E aqui eu tenho um morador que está com as torneiras secas e ele está com o balde na mão. Nossa equipe já encontrou ele a caminho de um determinado local que ele ia buscar água. Esses dois baldes aqui é para trazer água para casa para tomar banho. Tomar banho. Qual o nome do senhor? Antônio José. Seu Antônio José, há exato quanto tempo o senhor está sem água aqui? Aqui está com 3 dias já. Já 3 dias? É. E quando é para chegar a sua conta, como é que é? Ela atrasa 3 dias ou não? Não. Chega na data certa? Chega. E se não pagar na data certa? Aí eles cortam, né? Aí corta o quê, né? Agora vai cortar o quê? Só o cano? É, o cano. Gente, parece até brincadeira. Aqui o senhor tem mais ou menos a noção de quantos metros dá da sua casa para a caixa d'água? Ah, dá uns 70, 80. É perto demais. É. Agora imagina o que é você viver do lado de uma caixa com tanta água e não ter na torneira. Pois é, mas a conta... O que é que vocês querem que a BRK faça por vocês aqui? É não deixar faltar água, né? Assim como eles cobram, eles possam também prestar o serviço. É isso. A dificuldade é grande aqui? É. Como é que faz aqui? Nós passamos até de 15 dias, já passei. Sem água? Sem água. O senhor já chegou a encher essa caixa quantas vezes? Ah, já... umas 3 vezes já. Só isso? Só. Os baldes aqui, olha. Ele aparou. Aparou de onde? Que tá de bichinho, da chuva. Aparou da chuva. Isso é, olha aí, ó, bota a bica ali e cai ali dentro da caixa.
Pessoal, olha, isso aqui, esses recipientes abertos, principalmente, veja só. Vê se dá para pegar na imagem aqui, James, olha. Isso aqui são focos, né, de proliferação de mosquitos que possam trazer doenças para os seres humanos. Né, o mais conhecido Aedes aegypti. Gente, parece brincadeira, olha. Gente, não tem uma gota de água aqui, olha. Ó, pode mostrar aqui, ó. Não tem água na torneira do povo aqui do bairro Bela Vista, aqui em Xinguara. E eles estão pagando por um produto que eles não têm. A nossa equipe, assim como recebeu a denúncia dos moradores, vai também procurar a diretoria da BRK para saber o que, que eles têm a falar sobre essa situação. Porque, na verdade, isso é uma falta de vergonha e uma falta de compromisso com o consumidor. Essa outra casa aqui, ela já fica bem mais próximo do morro da Caixa d'Água. Fica bem aqui a pouco menos de 30 metros. E por aqui os moradores também não têm água. Como eu citei agora anteriormente, que é uma vergonha morar do lado da água e não ter a torneira, né? Os moradores aqui preferiram não se identificar. Então a gente vai manter, né, o respeito à imagem dos dois, mas os moradores vão relatar sim, porque eles estão com o talão que chegou da conta. Rapaz, aqui vocês estão morando do lado da fartura e não tem na torneira, é água. Verdade, tá com 3 dias nós sem água já aí. Como é que tá fazendo pra banhar essa meninada toda aí, ó? Tava pegando água ali do vizinho aí. Acho que até a caixa dele já secou também. E essa situação é diária? É, direto, assim. Mas agora me diz uma coisa, a conta tá aí. Tá aí pra pagar aí. Falta um pra pagar e o cara vem caro e... Não tem produto. Não tem água. Você também é morador daqui, é mais uma dessas vítimas aqui da falta d'água da BRK. É. Agora diz uma coisa aqui. Trabalha o dia todo, chega em casa e ainda tem que carregar água. Tem que carregar água, né? Não tem. Eu cheguei pra tomar banho, ó. Cheguei agora de serviço e não tem água pra tomar banho, né? É dificuldade. É dificuldade, né? Aí eles querem cobrar da gente que a gente paga direitinho a água, mas não tem água, né? Não tem como. É, ainda vem caro a água pra gente, né? Usa pouco e vem caro. Usa pouco, paga muito? Paga muito. Aqui são galões. Esses galões aqui vocês usam pra buscar água fora? É. É, quando não tem água a gente pega em outro lugar aí, onde tem. Pra comprar água essa altura do campeonato, meu irmão, não dá? Não dá, não. Olha aqui, a torneira já tá aberta, olha. Olha a distância aqui. Gente, uma dificuldade enorme. E as crianças... Agora mostra aqui os meninos. Mostra a criançada aqui, olha. Olha como é que tá... Vem cá, pequeno, vem cá. Olha como é que tá as costas dessa criaturinha, olha. Olha o pezinho dele, filma só no pezinho dele aqui, olha. Rapaz, tá difícil e tu ainda fica sujando, né, Machinho? Tá certo? Tá? As crianças aqui, gente, brincando, olha. Mostra o morro aqui, a altura do morro que é a caixa d'água. E essa casa é bem no pé do morro. E na inocência de criança, continuou brincando, mas os pais vão ter que logo, logo agora buscar água pra tomar, dar banho na criançada. É, já foi até ali ver se consegue uma água ali no posto ali, né? Tá aí, Celso Lima. E a nossa equipe vai procurar a diretoria da BRK para, se caso eles queiram se pronunciar sobre esse assunto, para esclarecer a situação para a sociedade. Gabriel Fernandes para o Fala Cidade. Muito bom. Boa matéria, viu, Gabriel? Aí tá rolando um estresse aqui entre o Lourinho e o Gabriel. Se de repente vocês começarem a escutar coisa quebrando, eu acho que é chifre, que esse bater de testa vai voar caco para tudo quanto é lado. Aí eles estão brigando aqui porque o Lourinho, na hora que o Gabriel começa a matéria, ele pergunta, esses bodes é para buscar água lá? O Lourinho começou a responder com ignorância, não, é para buscar capim. Começou a rolar um estresse aqui, tá? Então eu peço aí a vocês, se caso começar uma zoeira aqui dentro do estúdio, vocês, por favor, se afastem da televisão. Porque pode furar a tela, vai que dá uma cabeçada, fura a tela, pode atingir vocês aí do outro lado. Ou bater, enroscar no chifre de vocês. Porque tem muito aí do outro lado também que eu sei que tá, ó. Né? Eu sei. Eu tô sabendo os detalhes aí. Depois, qualquer dia eu vou contar. Viu? Então tá bom. Isso não existe, é? Ó, eu vou chamar já a matéria aí que ele foi falar com o pessoal da BRK, mas não atenderam ele. Vamos ver o que ele gravou lá. Bom dia, Celso Lima, adoro seu programa, parabéns, muito sucesso em sua vida. É a Maria Souza, lá da rua Rio Araguaia. Valeu, Maria, obrigado, viu? Beijão pra você aí, tá? Continua comigo, viu? Celso Lima, quero dizer que... Ah, tá.
falando do Cláudio lá, que Cláudio deve ser agraciado pelo Senhor Jesus. Eu acho também. Toda pessoa que faz o bem para as outras pessoas deve ser muito abençoada, tá? Aí o Gabriel, vendo lá a situação do povo, procurou a BRK, aquela empresa incompetente que cobra, mas não cumpre com o povo o que deveria cumprir. Vamos ver o que aconteceu, põe a matéria lá. A nossa equipe, após ouvir os moradores do setor Bela Vista aqui na cidade de Xinguara sobre a reclamação da falta d'água em algumas residências que ficam geralmente nas proximidades da caixa de distribuição, nós abrimos a nosso espaço para que o pessoal da BRK Ambiental pudesse se pronunciar sobre o assunto. E nossa equipe veio até o escritório da BRK aqui na rua Tapajós, na cidade de Xinguara, e fomos informados de que a direção toda está participando de uma reunião ali na cidade de Redenção para melhoramento nos trabalhos e serviços prestados à sociedade xinguarense. Mas a moça que nos recebeu, ela informou que o problema que estava faltando água nas torneiras teria sido o rompimento na adutora, né? O principal fonte de distribuição de água ali para aquela região, mas que uma equipe já foi enviada para lá e que esse problema será solucionado em questão de horas. Os moradores ali do setor Bela Vista podem ficar despreocupados, segundo informações da atendente da BRK Ambiental, que nos relatou que esse problema será solucionado em questão de horas e que logo, logo, a situação da água nas torneiras voltará ao normal. Gabriel Fernandes, do centro de Xinguara, para os estúdios do SBT. Gente, deixa eu perguntar uma coisa para vocês. Vocês acreditam em mula sem cabeça? Vocês acreditam em Saci Pererê? Vocês acreditam, por exemplo, em Papai Noel? Porque para vocês acreditar na conversa da BRK, só vocês acreditar nessas coisas tudo aí. Porque a BRK é uma empresa incompetente, tá bom? Toda situação que tem reclamação, que a gente procura a BRK, eles só sabem dar essa explicação, né, não, Lourinho? Está em reunião e redenção. Aliás, eu até deixo aqui uma sugestão. Essa moça que responde lá, ela não tem culpa de nada, é claro, mas ela deveria ganhar o salário de atendente, subgerente, gerente, diretor-geral, supervisor, coordenador e furador de valeta na rua para passar a tubulação. Porque só ela que fala em nome da BRK. Ela deveria ganhar salário acumulado, porque só ela põe a cara lá para falar com a gente, né? Aliás, eu até agradeço ela. Agora, o pessoal da BRK, ou empresinha incompetente. Gente, eu chamo vocês incompetente mesmo. Da mesma forma que eu chamo aí a tal da que era Celpa, como é que é o nome? Hã? A tal da Equatorial, que é Celpa, só muda o nome, tá? É a mesma coisa, fica eu aqui e colocar o nome de Gabriel Fernandes aqui. Muda o nome, mas o apresentador, eu não faria isso jamais com vocês, tá? Mas é mais ou menos a mesma coisa, tá? Muda o nome, mas a empresa é a mesma, a incompetência continua igual, beleza? BRK, parabéns pela incompetência de vocês. Pessoal faltando água, quer dizer que fura o cano, o povo que se lasque. É? Mas então não precisa da empresa aqui, ué, deixa o povo tomar conta. Porque eu tenho certeza que se o povo fosse responsável pela água, pela distribuição dessa água, furou um cano, o povo vai lá e remenda. Pega a borracha de pneu de bicicleta e põe lá. Tá? Agora, vocês, como empresa prestadora de serviço, e olha que tem um contrato de 30 anos com o município. É coisa de louco. Eu queria saber quem foi. Quem foi o político? Alguém sabe? Em tempo de qual prefeito que assinou esse contrato com a BRK? Alguém tem essa informação, por favor? Eu quero meter o pau aqui. Pode ser quem for. Tá? Como é que você põe uma empresa dessa para prestar serviço durante 30 anos no município sem se preocupar com a população que vota em você, que é político? Para você colocar uma empresa durante 30 anos para se responsabilizar pela distribuição, tratamento, distribuição de água e recolher o esgoto e tratar o esgoto de uma cidade rica como é Xinguara, e colocar uma empresa com essa qualidade de prestação de serviço que é zero, só se você for um político que não gosta dos seus eleitores. E eu queria saber o nome de quem foi o político, quem foi o prefeito que assinou esse contrato, porque eu quero falar aqui no programa. Beleza? Então tá bom. Ô Lourinho, aí o Gabriel tá aqui, depois eu vou bater um papo com o Gabriel, daqui a pouco ele vai falar. Aí tem o Gabriel Fernandes, o Gabriel, meu filho, hoje está de folga, que nós estamos mudando de kitnet, tá? E ele ficou agora lá de manhã porque o pessoal foi tirar a central de ar, tirar a internet e mudar de endereço. Fala. Tá? Aí, o Gabriel Fernandes, como o pessoal
Corta lá pra câmera lá, Lourinho. O pessoal do Hipercena tá lá, não é? Aí o Gabriel Fernandes, que é o nosso repórter, esse buchudinho que apareceu agora há pouco ali, ele tá aqui. Aí volta pra mim aqui. Aí eu falei, Lourinho, você não quer vir aqui posicionar a câmera ali pro pessoal do Hipercena? O Gabriel Fernandes, não pode deixar que eu sei. Foi lá. A câmera tem um visor aqui, que é onde você olha pra focar a imagem ali do que você quer mostrar. Olha a pose que Gabriel... Eu não sou assim, tá? Olha a pose que Gabriel fez. Ó. Ai, pai, para! Eu quero dizer, minha equipe nunca teve disso. Nós não somos preconceituosos, tá? Mas eu vi. Tá com inveja, cara. Dessa pose eu não vou ter inveja nunca, ó. Não, não, dessa pose nós não vai ter inveja nunca. Jesus amado, corta pra lá pro pessoal do Hipercena, meu amigo Edilson. Bom, Edilson, liga aí, tudo bem? Bom dia, tá bom, Celso. Bom dia a todos. Você é testemunha, você é um cara que eu sei que você não mente. Ele fez essa posição ou não fez? Rapaz, Celso, na hora certa da posição... Você não estava olhando pra lá? Eu não estava olhando pra lá. Tá. Mas você é verdadeiro, com então certeza. Você acredita? Eu acredito. Então fechou. Fechou. Tá. E verdadeiro também são as ofertas do Hipercena. Isso, vai positivo. Lá. Celso, hoje é a sexta do filé, tá? Bom. Então nós temos a carne bovina ponta da alcatra, R$18,99. Temos também a carne bovina Uacém, tá bom de preço, R$16,39. Temos a paleta peixinho, R$16,49. Essa promoção para hoje, viu, gente? Hoje, essa promoção na sexta do filé. E tem outros cortes também que você vai encontrar mais barato. Carne de primeira também. Temos aqui essa promoção aqui dessa galinha. Tá? Não só essa galinha, como outros cortes de frango. Tá? E o frango Somave, que eu não trouxe ele, está R$6,99. Essa galinha aqui, o quilo dela, está R$4,88. Tá? E no açougue você vai encontrar variedades de corte, tanto de frango, de carne, carne de sol, enfim. Temos o refrigerante, esse refrigerante Melody para criança ou para adulto, R$2,19, que é a promoção que vai ficar até o dia 22, junto com essa galinha e o frango que eu falei ainda agora. A Coca-Cola, Coca-Cola 2 litros, R$6,69, gelada ou natural, tá gente? Temos a Coca também de 350 ml, R$1,99. Temos esse iogurte, R$4,19, iogurte de morango, garrafa de 850. Temos essa massa para bolo, maratá, R$2,69, 450 gramas. A farinha Brasil de mandioca, R$2,68 quilo. Temos o feijão. Esse feijão está R$3,69 o quilo. Temos café caboclo de R$3,09, 250 gramas. Esse arroz pilão, hoje não, essa promoção aqui que eu estou falando, vai até o dia 22, tá? O arroz R$12,49, essa bolacha estrela creme crack R$2,78. Temos o cuscuz bonomilho R$0,98, tá? E esse wafe da Mico, R$0,95, para quem gosta de fazer aquela tapioca, R$2,48 da Mafio, tá? Não esquecendo que essa promoção daqui vai até dia 22, viu, Celso? Começou hoje, positivo. Muito bom, então o pessoal quiser fazer compra com a economia, onde é que tem que ir? Lá no Hipercena. E lá o atendimento para o pessoal fazer o cadastro para comprar no cartão, é fácil, demorado, como é que é? Tá aceitando os cartões, inclusive a Aspeb, o cartão da Aspeb já tá passando. Tá aceitando também, o pessoal tava cobrando, né? É, e para quem quiser, hoje mesmo tinha dois clientes que comprava no Araguaia, voltou a comprar conosco, que tinha cancelado o cadastro, e eles já fizeram o cadastro. Reativaram o cadastro, gostaram, tá? Muito Por quê? Bom. Quem compra em dinheiro, fora da promoção... O produto que está fora da promoção tem 5% de desconto. Quem tem comércio. Sim. Tá? Restaurante, pode ir lá. E quem compra em dinheiro vai ter 5%. Quem tem
comércio. Pessoal do restaurante precisa comprar carne, por exemplo, arroz, isso, feijão, que serve. Isso. A parte de frutas, verduras, né? Também, legumes. Também. O dia que tiver na promoção, não tem um desconto. Tá, já tá a preço baixo. É isso. Quando não tá na promoção, 5% por fora. 5% por fora. Fechou, meu irmão. Então tá aí, gente. O Hipercena é uma beleza de lugar para você fazer suas compras. Fica ali na Rio Tapajós, 128, beleza? Beleza. Um obrigado e bom final de semana a todos. Como é que é o nome do rapaz ali? Ricardo. Um abraço por trás, no Ricardo. Tá? Valeu, gente. Então é isso aí. Hipercena na cabeça. Beleza? Então tá. Ó, Celso, Novo Horizonte, ficamos 2 dias sem água. Eles não têm explicação, só sabe cortar quando atrasa. Aliás, eu até queria, eu fui ler essa mensagem aqui, exatamente por isso. O BRK, quando vocês deixam o pessoal sem água vários dias, aí vem a conta, a pessoa atrasa, vocês vão lá cortar. Vocês dão reposição ou dão desconto por esses dias que vocês deixaram o povo sem água? O povo quer saber, né? Porque fica um monte de dias sem água, tem que ter alguma compensação por parte dessa empresa doida aí, né? Bom dia, meu amigo Celso. Olá, é a Kelly do Marajoara 2. Tudo bem, Kelly? Beijo. Bom dia, Celso. Eu conheço uma moça que ganhou uma casa popular, mas ela não precisa não, porque ela já vai... Como é que é? Ela já tem casa. É mesmo, é? O nome dela começa com a letra J. O primeiro nome começa com a letra J. A segunda letra é O. A última letra é A. Você tem casa, é? Você ganhou a casa. Bom, primeiro que eu acho que quem tem casa, quem tem propriedade, quem ganha acima dos R$3.600 lá, que é o limite, né, de renda familiar, se fez, é porque é pilantra, gente. É opinião minha, se você não gosta quando eu falo isso, problema teu, tá bom? Deixa eu ver o que mais aqui. Esse Gabriel, sei não, hein? Será que é? Ó, responde aí, Gabriel, por favor. Pega o microfone. Vai responder pro Carlos. Carlos. E aí, Carlos, beleza? É não, filho. É não. É não. Não, esse aqui eu sou lésbico. Lésbico. Gosto de mulher. Gosta, né? Aham. Não, o único homem daqui é o Celso. O único homem daqui é ele. Só ele. Não. Eu acho assim, você vai ter que passar alguns meses aqui para provar isso que você está falando. Não é não, Lourinho? O povo está com o pé atrás. Tá não. Ô, Lourinho, põe o telefone do Gabriel aí para nós ver. Quando você tiver alguma denúncia, você viu que o cara vai lá e faz bem feita a matéria, né? Vem aqui, Gabriel. Aí, o que vocês vão fazer? Vocês vão mandar esse WhatsApp aí. O cara é tão atrapalhado que ele foi lá e comprou um chip da Claro. Mas tudo bem. Tá? Mas é número, né? Não é, mas aqui é Vivo que o pessoal usa mais, tá? Ah, tá bom, então. Aí você vai falar com ele, e o bicho é ignorante ainda, ele não prestou atenção que o chicote tá ali, e que aqui nós não gostamos de ignorante, não é não, Lourinho? Se ele souber, já jogamos 3 ou 4 pra fora do estúdio, que ele não vinha com essa ignorância toda. Ó, Disque Denúncia é o telefone desse camarada aqui, você pode entrar em contato, que no outro dia tua matéria vai estar aqui no ar, não é? É, exatamente, Celso. Inclusive, eu queria aqui só fazer um lembrete, porque outro dia que a gente divulgou esse número aí, teve uma determinada pessoa que mandou a denúncia, né, dizendo que estava acontecendo um determinado problema no local. A nossa equipe foi lá, ligamos, entramos em contato com ela através do WhatsApp, através das ligações. Mais do microfone. E o que ela fez? Ela acabou não respondendo as mensagens, não atendendo a ligação e depois ficou tirando graça. Gente, o nosso trabalho é um trabalho sério, um trabalho transparente. Olha, aqui ninguém tá para brincar. Até porque quando você faz uma denúncia, informa de algo que está acontecendo, a nossa equipe vai... Tudo isso tem uma logística que é montada, tudo isso tem um custo para a empresa. Tem custo. Então não tem como a gente estar rodando aqui como táxi, né, por conta de político. Não, nós estamos rodando para fazer o trabalho que deve ser feito. Nós estamos aqui para cooperar e colaborar com a sociedade e não para fazer brincadeira. Isso aí é o que eu queria só fazer esse lembrete aqui. A pessoa, quando não tiver nada para fazer, então não informe, porque enquanto você está fazendo essa denúncia de uma falsa matéria, enquanto você está aí tirando a nossa equipe do total foco, outras pessoas podem estar deixando de fazer uma informação, passar uma informação correta e que pode acabar atrapalhando. Ketelen, um beijo para você, obrigado por gostar do meu trabalho aqui, tá? Responde o Carlos aí, que ficou meio na dúvida. Ô, Carlos. Só para te lembrar, o Carlos é um garoto de uns 12, 13 anos. Ah, não, Carlos, esse Gabriel aqui é um homem sério, trabalhador, um cara que não... Macho. Eu sou... Macho até embaixo do outro macho. Não, não. Ei, Lourinho.
Aí, Carlos, você viu aqui? Ó, esse aqui não. O Carlos já veio aqui, nós sentamos ali no chão pra ter papo, eu e ele, que é ao vivo. Tá? Então, um abraço, Carlos, tudo de bom, garoto. Esse aqui é macho, macho até embaixo do outro macho. Nunca na vida. Tá. Quieta, machão. Depois vamos contar a história. Aliás, vai lá em Quieta, machão, um abraço lá pro Ednilson, da Ednilsoft, né, Lourinho? Tá? Pera, fica, vai falando, deixa eu pegar um negócio. Oh, aproveitar também aqui, eu quero mandar, só pegar o telefone aqui pra lembrar o nome do pessoal. Quer dizer que eu peço, mas é um jumento. Eu falo pra ele, fica aqui, que é pra ele ficar na frente de vocês aqui, pra eu sair ali, pra pegar o negócio aqui. O jumento vaza. Ô Celso, é só que... Tamo nem aí, né? Tem um pessoal então, aqui. Bem, vamos passear, vamos pra lá, vai. Dá vamos pra lá. Agora sim. Vamos por aqui, ó. Mandar um abraço pro meu amigo Neto. Pega o microfone aí, fala aí. O Neto, a Jeane também. Vem por aqui, velho. Vamos passar. Não, o Neto e a Jeane que estão assistindo o programa. Quem? O Neto, né? Quem que é o Neto o quê? O Neto e a esposa dele, a Jeane, que tá. O Neto, a Jeane. Vamos continuar andando. Estão assistindo. Você não respeitou o programa, você saiu dali. Volta aqui. Não, tô cansado de andar. Tá cansado? É. Tá. Ontem encontrei, né? O Neto, encontrei. Vocês perceberam que eu pedi pra ele ficar lá e ele saiu fora aqui. O que você acha, Lourinho? O Neto e a Jeane, então, ontem eles estavam, encontrei eles lá no restaurante do Paulo, lá na Opção Caseira. Vai falando aí, eles estavam almoçando, né? Vai lá. Estavam lá almoçando com a família. Um almoço gostoso demais. Um abraço pro meu amigo Paulão também. Tá. A dona Abadia, o Aguinaldo. Quem? E também. Dona Abadia. Um abraço pra dona Abadia. O Aguinaldo e também o seu João do Espetinho, lá do Sinal da Rua Tapajós, com a Francisco Caldeira e Castelo Branco, tá? Eles estão assistindo o programa por lá. A todos um abraço, a Angélica também, o pastor Jans também que tá assistindo. Todo mundo. O Lourinho mandou perguntar se você vai viajar? Não, vou não. Tá com pneuzinho cheio, né, Lourinho? Vai tudo bem. Olha, o telefone tá aí na tela, viu, gente? Isso é o que, Lourinho, que é isso? Eu tava passando aqui por trás e percebi que tá com pneuzinho cheio. Não, rapaz, só esses caras são salientes, viu? Deixa eu falar aqui, ó. Vai ficar doidinho aqui. Gente, ó que legal. Tira o número aí da tela, Lourinho. Ó, esse aqui é... Ó, deixa eu mostrar pra você. Aqui tem uma moto aqui, uma Harley Davidson. Tá? Aqui. Isso aqui é um abridor de garrafa. Você coloca a garrafa aqui e abre a garrafa, tá? E o que é legal? É, isso aqui é imã, é imantado que fala, né? Você tira a tampinha da garrafa aqui, ela cola aqui. Então você vai abrir a garrafa, a tampa não cai no chão, ela cola aqui. Quem fez isso aqui foi meu amigo Ednilson, lá da Ednilsoft. Ele que faz isso aqui. É uma ótima opção para você fazer para presentear teus amigos. Ou de repente fazer para enfeitar a tua casa, não é? Essa aqui, o Ednilson fez duas dessa, dois desse aqui, para o Marcelo, lá da Concretex. Lá da churrasqueiras Concretex, a melhor churrasqueira da região. Aí eu vi lá, falei, Marcelo, liguei pro Marcelo, falei, Marcelo, eu tô ligando porque eu vou levar um pra mim. Aí ele me xingou, falou um monte de bobagem, tinha que pedir autorização pra mulher dele, se ele podia repassar um pra mim ou não. Falei, tô levando. Então isso aqui eu vou pôr lá na minha churrasqueira, lá em casa, tá? Mas olha que legal, gente. Você abre aqui a garrafa, e interessante que aqui é imã, a tampinha cola aqui, não cai pro chão. Então, se você tem criança em casa, por exemplo, não vai ter o risco de, enquanto você toma a tua cervejinha, a criança pegar a tampa e colocar na boca, né? Então, põe uma aí na tua casa, aí perto da área de churrasco, perto do teu freezer, perto da tua geladeira, não é? A hora que você abriu aqui, a tampa cola aqui. Eu achei o mal barato, tá? E aí custa... Ele falou pra mim o preço, mas eu não vou falar pra você, porque pode ser que eu entendi errado, então eu não vou falar o preço. Mas é baratíssimo. Agora, deixa eu pegar aqui o telefone do meu amigo Ednilson. Ednilson, não chegou mensagem aqui falando teu número, não. Você tem o telefone do Ednilson aí? 99152-1250. 99152-1250. Não chegou aqui, viu, Ednilson? Eu tinha pedido pra você mandar o número aqui pra me salvar, mas... Não, tem, chegou aqui sim. Chegou aqui. Chegou, desculpa aí, Ednilson. Tem um aqui. 99152-1250. É isso? Deixa eu ver se é meu amigo Ednilson. É ele mesmo aqui, ó. Vou provar. Olha lá, ele e a esposa, né, Lourinho? Aí, ó. Eu não sei o nome da esposa, mas um grande abraço pra senhora. Sou muito amigo do teu marido e gosto muito dele. Tá? Tá. Não, você não tá liberado pra falar. Tá? Né, Lourinho? Então, Ednilson, um abraço, viu, cara? Então, se vocês quiserem fazer essa lembrança aqui pra dar pros amigos e de repente colocar na tua casa, eu achei muito legal, tá? 99152... 12, 5, não perguntei pra você. 991, então tenta 5, lembrar. 99152-1250. Né, Lourinho? O cara fica falando meu ouvido. Não tô perguntando pra ele.
99152-1250, meu amigo Ednilson, lá da Ednilsoft. Eu fui lá hoje, conheci a funcionária dele lá, que entrou aqui pelo programa. Ô, mas não é que eu tô ligando, não, né? Tô ligando pra você não, Ednilson, é que eu apertei errado aqui, tá? Apertei. Que isso, cara? É louco. Tá? Beleza então, Ednilson, tá aí, ó, já fiz uma propaganda pra você. Irmão, obrigado. Tô indo nessa, vou almoçar, tô lá no Opção Caseira. Você vai almoçar já? Vou, tô com fome. Gente, daqui 15 minutos esse cara está numa mesa lá do Opção Caseira para almoçar. Eu vou segurar ele aqui mais alguns minutos para dar tempo de você chegar antes dele lá, porque se você chegar depois, lascou, tá? Vamos falar aí, qual o ano que o Brasil foi campeão? Vou segurar o seu um pouquinho aqui. Qual o ano que o Brasil foi campeão, primeira vez de futebol? Não sei, não. Não sabe. Eu esqueci. Eu lembro da última. Qual foi? 2002. Não. Quantas vezes o Brasil foi campeão? 5. Lembra os anos das Copas que o Brasil ganhou? Lembro daquele que não ganhou, que pegou 7-1. Cara, deixa eu ir almoçar, tchau pra vocês. Pô, eu tô com fome, Celso. Fica me segurando aí, cara. Não, beleza, vai lá. Pode vai, ir? Vai. Corre pra lá, gente. Se ele chegar primeiro, ele lascou. Pensa na comida gostosa. Não, é boa. É, a comida é boa. Quem foi, Leoninho? Olha lá o telefone do Ednilson, tá na tela. Se alguém quiser... Gente, eu achei o maior barato, tá? Você pode colocar a marca da tua empresa, pode colocar a foto de alguém que você gosta. É o maior barato, olha aí, ó. 99152-1250. Tá bom? Chega de fazer propaganda pra ele, Gabo Lourinho. Para, velho. Fica aí. Acho que o Lourinho, tá? Acho que o Lourinho tá mariscando aí. Ele quer ganhar um. Ele tá mariscando. É, o Lourinho quer ganhar um também, meu Ednilson. Mas beleza, vai almoçar. Meu irmão, então. Um abraço, tá? Obrigado, tudo de bom. Bom show trabalho, de valeu. Denúncia é com esse cara aí, não é mais comigo, não. Se alguém tiver que apanhar por fazer matéria, é o Gabriel agora, tá? Bora lá, Lourinho. Renovação de matrículas do ensino médio e vão se iniciar na próxima segunda-feira, dia 20. Foi com a Vânia. Põe no ar. A renovação das matrículas, né, que seriam realizadas aqui na Escola Dom Luiz, né, no dia 15 e 16, agora serão realizadas a partir desta próxima segunda-feira. A questão é que nós tivemos uma série de agravantes, né, internos administrativos que acabaram, né, dificultando a realização das renovações das matrículas. A maioria dos alunos já estão com o resultado ok, né, no sistema, mas ainda temos bastante alunos que não estamos com o resultado deles ainda acabados. E isso dificulta, ou até mesmo impossibilita, da gente rematricular o aluno no sistema, porque o nome dele vai estar lá, vazio o espaço, né? Onde a gente clica para rematricular o aluno. Diante disso, nós resolvemos deixar para segunda-feira, que a gente espera já ter sanado o problema, né? Isso para alunos da casa, Léo? Isso para o aluno da casa, o aluno que termina o primeiro ano. Para ir para o segundo ano, ele tem que estar com o resultado fechado no boletim dele. E para quem concluiu? Bom, quem concluiu está à disposição já para pegar o seu histórico, né? Salvo alguns alunos que tiveram uma disciplina ou outra, né, que não tiveram o professor durante o ano, isso ainda precisa ser resolvido. Estamos aguardando, né, a tomada de decisão em Belém para a gente poder despachar esses alunos. Mas... Porque muitos, né, Léo, já vão se ingressar na faculdade este ano. Aí essa certificação, como é que faz? Bom, o certificado do aluno só sai após relatório final e provavelmente maio ou junho, que esses certificados estarão aqui. Mas isso não é um problema para o aluno. Todos os anos a gente lida com isso. O aluno vem na escola, a gente faz um atestado de conclusão. Qualquer universidade do país recebe esse atestado dentro daquele prazo que a gente solicita de 6 meses. E os alunos que concluíram o ano de 2018, os certificados estão na escola disponíveis. Esse aluno pode vir na escola buscar, né? Então a gente espera que a partir de segunda-feira, dia 20, até dia 24, que é a próxima sexta-feira, já esteja tudo resolvido e a gente possa processar essas rematrículas aí, né, aí dos alunos, mas está tudo tranquilo por enquanto. Só aguardar aí então esses alunos para fazer essa renovação essa semana que vem, né? Exatamente, a partir de segunda-feira. Muito bem, então a partir de segunda-feira todo mundo ligado aí na situação, tá? Vamos ver foto da galerinha para eu poder ir para o intervalo agora? Vamos lá, Lourinho? Põe na tela, quem é a bonitona aí? Manda um alô aqui para mim, é Elizabeth, setor Novo Horizonte, te assisto todos os dias. Beijos, Celso. Obrigado, Elizabeth. Um beijo pra você também, tá? Né? E a coisa linda, ó. É a Thalita Carvalho, mas é fofa, né? Beijo! Quem mais?
Manda beijo aí a Celina e Lorenzo. Assistem todos os dias. Valeu, gente. Beijos pra vocês, galerinha bonita aí. Quem mais? E o bonitão. Rapaz, o peito é um sabiá puro, hein, Lourinho? Aí, ó, sem camisa, todo musculoso, todo trabalhado no muque aí, hein, velho? Gustavo, um abraço, mano. Tamo junto. Quem mais? A minha amiga Neguinha lá da feira. Tudo bem, Neguinha? Beijo pra você. Gosto muito da Neguinha. E aí, quem é? A Valdirene, o Gustavo e Ellen. Manda um alô pra nós no Tanaka. Valeu, gente. Obrigado, hein? Coisas bonitas aí. Quem mais? Quem é o povo aí? Manda um abraço pra nós, Gabi, Felipe, Thaís, Janaína, Jaqueline, Maria, Eduarda, Cauã e Ari... Como é que é? Deve ser Ariadne, né? Falou alto, acho que faltou um A ali, não faltou? Galerinha, vocês aí, valeu! Tamo junto. Quem mais? A bonitona aí, quem é? Boa tarde, Celso. Aqui é a Tamile Marajoara 2. Quero mandar um abraço pra minha família. É a Nina, Thaís, Darlan. Quem mais? Thalisson, Antônio, deve ser Temile, né? E Laira, deve ser isso, né? Valeu, moça, você é bonita, beijo pra você. Outra. O bonitão aí é o Luiz Gustavo, é nós, mano, tamo junto. Quem mais? Aí é bem. Oi, Celso, sou a Jaqueline, tudo bem, Jaqueline? Bonitona, hein? Um beijo pra você, tá? Quem mais? Oi, gente, um abraço aí pra Sebastiana e o Vitor. O Vitor, todo gato, né? Valeu, Sebastiana, um beijão. Quem mais? Yoga e Manuela. Yoga e Manuela. Valeu, beijos! Galera, seguinte, ó, intervalo. Daqui 2 minutos eu tô de volta e nós vamos falar sobre os bueiros abertos, que são um risco para a sociedade aqui de Xinguara. 2 minutinhos a gente se fala. Comece um ano economizando. A Liliane preparou ofertas super especiais com descontos incríveis. Refrigerador Consul 386 litros Duplex Frost Free de 2.590 por 1.999. Lavador Electrolux de 1.390 por somente 1.149. Smart TV Philips 50 polegadas 4K de 1.990 por 1.690. Cama Box Casal com molas ensacadas de 1.090 por apenas 799. E parcele em até 12 vezes do carnê Liliane. Tudo para vestir você e sua família em um só lugar. Loja do Jeans, aqui tudo te completa. A Loja do Jeans é perfeita para homens e mulheres de extremo bom gosto. Encontre aqui as melhores confecções adulto e infantil com preços jamais vistos. São calças jeans, camisas e calças sociais, bermudas, camisas polo, shortinhos, vestidos, saias, blusas e muito mais. Tudo a preço único de R$ 15 a R$ 45. Isso mesmo, R$ 15 a R$ 45. Loja do Jeans, para você que tem bom gosto. Na Rua Brasil, no centro de Xinguara. Em Xinguara, abasteça no Auto Posto Conquista. Aqui você vai encontrar tudo o que o seu veículo precisa. Combustível de qualidade, borracharia, autoelétrica, troca de óleo e um amplo estacionamento, churrascaria, conveniência e o melhor atendimento da cidade. Auto Posto Conquista, 24 horas esperando por você. Auto Posto Conquista. Auto Posto Conquista. BR-155, saída para Marabá. Pisos, porcelanatos, revestimentos e tintas com preços imbatíveis você só encontra no Shopping das Cores. É isso mesmo, pisos com qualidade e tintas com mais rendimento. Garantimos o melhor preço da cidade. Aqui temos produtos diferenciados de grandes marcas com preços atrativos e facilidade no pagamento. Estamos com uma super promoção em todo estoque de pisos e tintas com descontos inacreditáveis. Pensou em pintar? Pensou em porcelanato? O Shopping das Cores é o lugar certo. Shopping das Cores, colorindo a sua vida. Muito bem, gente, de volta. E olha, antes de chamar aqui a matéria, eu quero dar um recado para você que é muito importante. Olha, falta d'água nunca mais, tá bom? Entre em contato hoje mesmo com Águas Santa Bárbara, Poços Artesianos. Essa empresa, ela veio do interior de São Paulo, está sediada na cidade de Redenção e ela atende todo o estado do Pará, viu? Atende no Tocantins, Goiás, onde precisar furar um poço artesiano com precisão e qualidade, a Águas Santa Bárbara Poços Artesianos estará presente, tá bom? Entre em contato agora, o telefone é o 992452420. Alô, galerinha, falta d'água para quê? Água e Santa Bárbara resolve o problema. 992452420, eles facilitam o pagamento. Tá bom, gente?
Água e Santa Bárbara. Ligue agora, 992452420. Eles vêm perfurar poço aqui na cidade de Xinguara, Rio Maria, Sapucaia, São Félix do Xingu. Redenção é a sede, não é? Então toda a região Banac, onde você quiser perfurar um poço artesiano, essa empresa eu indico para você. 992452420. Eles facilitam o pagamento. Vai resolver o seu problema. E você vai pagar de forma super facilitada, beleza? Então tá bom. Lourinho, nós temos aqui na cidade de Xinguara algumas situações de bueiros abertos que representam risco. Aliás, deixa eu contar uma história para vocês. Eu fiz uma matéria com relação a um bueiro desse na cidade de Redenção há mais ou menos uns 3 anos. 3 anos aproximadamente. Um garoto de 11 anos de idade, estudando numa escola próximo à Avenida Araguaia, na cidade de Redenção, no período da tarde, eis que forma um temporal. Daqueles temporais brutos que acontecem aqui em temporada de chuva, não é? A diretora da escola municipal libera os alunos para irem para casa debaixo de chuva. Quando o garoto atravessa a Avenida Araguaia, já estava tudo alagado ali. Do outro lado da Avenida Araguaia, um bueiro, por onde a água escoava por baixo da avenida para sair do outro lado para ir para o córrego lá para baixo lá. O garoto, com a água quase pela cintura, atravessou a Avenida Araguaia e tenta, ali pela rua que paralela com a Araguaia, cruzar para ir para o bairro da casa dele. Ele foi arrastado pela corredeira da chuva para dentro do bueiro. Quando ele viu que não ia conseguir evitar ser arrastado e levar por baixo d'água até o outro lado da avenida, ele tenta se segurar num cano de ferro, que está a boca do bueiro aqui. De um lado a outro, em cima da boca do bueiro, passava um cano, grosso assim, de ferro, todo enferrujado. Dentro desse cano, a energia elétrica para os postes que a prefeitura colocou. Fios desencapados dentro de um cano de metal e água. Combinação mortal. O garoto, no que ele vê que vai ser arrastado para dentro do bueiro, um garoto de 11 anos de idade, leva a mão para se segurar. É eletrocutado e morre instantaneamente. A mãe dele tinha 2 garotos. A mãe chama Raimundinha, ela foi embora de Redenção. O garoto morreu, não teve o que fazer. Eu fui lá, fiz a matéria, infelizmente uma situação absurda. Indiquei uma advogada da cidade de Rio Maria, já não de Redenção, porque sempre tem conhecimento político, essas coisas. Indiquei uma advogada de Rio Maria para que orientasse essa mãe no sentido de entrar com uma ação contra a prefeitura e contra a escola que liberou os alunos no meio da temporal. A advogada profissional de Rio Maria, até hoje, 3 anos depois da história, nunca deu entrada na ação. Por quê? Só uma pergunta. Por quê? A mãe perdeu o filho, não conseguiu nem mover uma ação contra o município, contra a prefeitura de Redenção, nem contra o pessoal da escola, sofre e vai sofrer pelo resto de sua vida a ausência do filho de 11 anos de idade. Estou contando essa história só porque vai ilustrar o que você vai ver agora. Os bueiros abertos que representam muito perigo aqui na cidade de Xinguara. Perigo principalmente para as crianças. Põe a matéria no ar. A nossa equipe de reportagem agora está abordando um assunto muito importante para a população de Xinguara. Não só para pedestres, também como para condutores de motocicletas e até mesmo de carros. Você pode observar que o movimento aqui na Rua 3, esquina com a Barão do Rio Branco, no setor Itamaraty, é intenso. E exatamente por esse movimento ser intenso, olha, o pessoal está chegando de moto, pode passar. A moça, pode ficar à vontade. O pessoal às vezes se intimida quando vê as lentes do Fala Cidade. O problema aqui, Celso, é que nós encontramos exposto, sem nenhum tipo de sinalização ou algo que pudesse proteger de alguma pessoa chegar a cair nessas galerias, né, que recebem toda a água que vem da rua, que cai aqui nessa tubulação de esgoto. Foca só nas imagens aqui
a profundidade que tem essa galeria aqui, olha. O pessoal tá aqui, tentar falar com o morador aqui, senhor. Essas galerias aqui abertas, isso é um perigo para quem conduz uma motocicleta, até mesmo para criança, né? É um perigo, pai. É, como aqui, ali embaixo também é mesmo. Não só aqui, aí tem outros pontos também. Todos os pontos. E o movimento aqui, senhor, isso é intenso, tá? Então a gente pode observar que aqui as galerias estão totalmente abertas. E isso é um perigo, é uma armadilha que pode ser fatal. Por exemplo, um dia de fortes chuvas, essas ruas ficam tomadas pela água. E isso acaba dificultando a visibilidade de quem conduz algum veículo por essas ruas nas proximidades aqui. Podem acabar perdendo o controle ou, pela falta de visibilidade, cair dentro de uma galeria dessa e, posteriormente, se ferir gravemente ou casos que podem até chegar à morte, como tem casos que já aconteceu aqui na cidade de Xinguara. Essa outra já não está tirada a tampa, né? Mas você pode observar que o tamanho da parte que está aberto aqui, ela não tem nenhum tipo de grade, alguma proteção que era o certo para ter aqui. Por exemplo, uma criança ou até mesmo um adulto pode ser engolido facilmente e arrastado com a força da água aqui nesse ponto da cidade. Nas imagens do Lente Nervosa, Gabriel Fernandes para o programa Fala Cidade, porque a nossa equipe continua voando baixo em busca da notícia. E você que está acontecendo algum problema tipo esse aí no seu bairro, na sua rua, o nosso telefone está aparecendo aqui no rodapé do seu televisor. Denuncie para que a nossa equipe de reportagens possa apurar os fatos e transformar em notícia para chegar até você com transparência e credibilidade do Fala Cidade. Olha, o que a gente pede aí, que a Secretaria de Obras, né, se é que a Secretaria de Obras tem a responsabilidade, eu imagino que sim, vai lá e coloque uma grade ali, ajeite essas tampas desses bueiros aí, ou será que vão esperar acontecer uma coisa ruim, uma coisa pior, para depois, talvez, solucionar? Né? Então tá aí, ó. Nós estamos mostrando, agora cabe à Secretaria de Obras ir lá e resolver o problema. Boa tarde, Celso. Estou procurando trabalho de vaqueiro. Sou casado, tenho dois filhos, tenho experiência e a minha filha mais velha estuda. Me chamo Daniel Fernandes. É parente do Gabriel, é? Quem estiver precisando, me liga no número 99219-1808. 99219-1808. Estamos ligados em você. Obrigado. Tá? Meu amigo Gabriel mudou de profissão, viu, Lourinho? Ele trabalhava na fazenda, ficou lá 6 meses, não gostou, não. E era serviço fácil, falou. Durante o dia ele cortava capim, de noite ele dava pro cavalo. Mudou de... O que foi, Lourinho? Você tá dando risada? Você quer ocupar a vaga dele lá, Lourinho? Aí, ó, o Lourinho caiu interesse do fazendeiro lá, ô Gabriel. Passa pro Lourinho lá. Passava o dia todinho cortando capim. De noite dava pro cavalo. Combina mais com o apresentador essas profissões aí. Hoje é sexta-feira, vale, Miriam. Vai desculpando aí. Tudo bem, minha querida? Tudo bem. Hoje é sexta-feira, né? Hoje é sexta-feira. E graças você é bonitona, como Obrigada, sempre, né? Pelo amor de Deus. Mas vai continuar casado com aquele bicho feio mesmo, né? Vou. É? O Harry, um abraço, irmão. Meu parceiro. O cara é meu amigo. A gente ter amigo é bom porque a gente pode brincar, né? Eu sempre falo assim, com inimigo meu eu não brinco, não. Inimigo meu eu dou tiro. Facada, faconzada, paulada. O cara é meu amigo, tem que brincar. O cara é meu amigo. E ele já falou várias vezes que ele gosta muito do Celso Lima como amigo e como ele profissional. Manda um abraço pra você. Um abraço pra ele também, o Helry. Eu acho só que você tá, esse negocinho tá muito apissurado pelo corpo, tá? Outro dia encontrei ele. Aí, Celso, você podia fazer academia pra você ficar assim, igual eu. Falei, não quero. Né, Lourinho? Nunca. Desculpa. Ele é todo trabalhado, cara. Muito gente boa, tá? Mas eu sou amigo, por isso que eu brinco. Hoje, sexta-feira, tinha que trazer novidade, né? Trouxe. Hoje nós sabemos... Você não trouxe o moleque, você trouxe novidade. Não, porque ontem o moleque ficou com o pai dele. Gente, pelo amor de Deus, o que o Brian fez aqui ontem com essa mulher, Jesus, ela... Eu vim trazer novidades que hoje saiu o resultado do Exame Nacional. Saiu? Do Ensino Médio, legal. O Enem, isso. Então, para você que fez o Enem, conseguiu uma pontuação e quer entrar em uma faculdade de renome nacional e internacional, a Unip está de portas abertas para que você possa acreditar, entendeu, a sua nota. Como funciona? Existem duas formas de funcionamento. Se você quiser acreditar a sua nota para que você não precise prestar o vestibular e já se matricular, ótimo. Você
já pode pegar e ir diretamente na Unip. Já pode assim? Já direto? Pode pegar a relação da documentação, se matricular no seu curso e já começar seu nível superior. E as aulas iniciam agora dia 29 de janeiro, com a aula inaugural. Agora, se você quer acreditar a sua nota pelo ProUni para ver quantos por cento de desconto você pode ganhar, que chega até 100%, a Unip também tem essas duas formas para que você entre em um curso superior. Então, gente, não deixe de realizar seu grande sonho. A Unip está aqui de portas abertas e é uma das universidades em parceria com as notas do ensino médio promovida pelo Enem. Então, você que tirou 450 pontos na redação somatória acima de 500 pontos, corra, não perca a oportunidade de você entrar em uma universidade, realizar seu ensino superior, tá? Em uma faculdade na sua cidade. Porque a gente, nem todo mundo tem dinheiro para poder pagar o transporte para ir para a cidade. Se você está na vizinhança, você tem o transporte público que vem, traz o aluno e deixa na porta da universidade. Então, a Unip vai realizar o seu sonho. Você que terminou seu ensino médio, fez o Enem por fazer, que tem muitos faz por fazer. Fez o Enem por fazer porque foi isentado o valor da inscrição do Enem, mas eu queria fazer um curso de marketing. Eu não sei onde é que tem. Gente, a Unip tem. E a Unip disponibiliza para você. Quer entrar pelo ProUni? Ótimo. Você pode ganhar até 100% da bolsa, tá? Você quer logo entrar na universidade? Não faz o vestibular e já se matricula. Lembrando que segunda-feira, dia 20, tá, às 19 horas, nós teremos o nosso vestibular tradicional com a concorrência de duas bolsas de 50% de desconto em qualquer curso superior que você escolher. Então corra, ainda dá tempo de você chegar na Unip hoje, fazer sua inscrição diretamente no polo, você não paga nem um centavo da inscrição. Se você fizer pelo site, você paga os R$30. Pessoalmente, tá? Não. Pessoalmente não, porque a Unip Polo Xinguara pagará a sua inscrição do vestibular, tá? Então, corra, gente. Hoje dá tempo, segunda-feira, cedo ainda dá tempo. Matricule-se utilizando sua nota no Enem diretamente no nível superior que você quer, tá? Isento vestibular, mensalidades acessíveis para você, aluno, cursos reconhecidos pelo MEC, o melhor de tudo. A Unip continuou com o mesmo pacote do ano passado, tá? Então, você realizando a sua matrícula no seu ensino superior, você paga no primeiro mês de janeiro R$ 60,00, que é a sua mensalidade. O segundo mês, R$ 149,00. E a partir de março, o terceiro mês, no mínimo 30% de desconto, Celso. Já é uma bela de uma ajuda. O que já é uma bela de uma ajuda. Então, corra, gente. Tem cursos que com desconto fica R$ 156,00. Tá? Isso com mínimo, com mínimo. É um investimento bacana em você. É um investimento para o seu futuro. Quem é que paga? Gente, ninguém paga nenhuma parcela de uma loja de R$ 156, Celso. Não. Porque uma calça para menina de 15 anos é mais de R$ 300. Pois é. Tá? É. Então, gente, é sexta-feira, a gente brinca. Vou aguardar você. O Colégio Sistema também lembra que os nossos cursos técnicos estão com as mensalidades com 20% de desconto até hoje. Corra, liga, faça sua matrícula, gente. Até que horas hoje? Até dia 20? Até aumentou segunda. Um pouquinho. Olha, aumentou mais um dia, gente. Hoje até às 18 horas, tá? Então corra, faça sua matrícula. Olha, a nossa diretora administrativa aumentou mais um dia, tá? Mas é porque tem gente que vem de fora, tem gente que vem de Sapucaia para fazer a matrícula. Então, gente, corre. Corre e faça sua matrícula. Dia 30 iniciam-se as aulas do EJA, tá? E dia 3 as aulas dos cursos técnicos. Muito bem. Aquilo que a gente fala sempre, olha, você quer melhorar o seu nível profissional, melhorar a sua renda, o seu salário, tem que se preparar para o mercado de trabalho. Com certeza, procure, Celso. Procure o Colégio Sistema, procure a Unip, né? Tudo no mesmo prédio, não tem como errar, tá bom? Avenida Orlando Luiz Muraro, Marajoara 2, sem número, próximo ao Centro dos Idosos ou à rotatória, tá? Os telefones para contato estão na tela. 991-450752 ou 992-09-1221. Vocês vão falar diretamente com os responsáveis, tanto pela Unip como pelo Colégio Sistema. Fechou. Fechou. Segunda-feira eu volto com mais novidades ainda. Segunda, olha, tá, meu aqui. Marido, que isso. Cadê? Lá. Esse feioso aí é o marido dessa mulher bonita que tá aqui do meu lado, tá? Olha o jeitinho de Harry. Não, não, eu vem cá, quer ver? Peraí. Vem aqui, Gabriel. Vem cá. Vamos dar, fica aqui você, vamos ficar aqui. Harry, Gabriel aqui na frente aqui.
Gabriel aqui. Você tem guarda o celular? Você vai trabalhar agora, você, né? O cara vem pra cá pra ganhar 8 mil por mês e não quer trabalhar. Guarda isso aí, tá? Você não vai tirar a camisa que a gente não vai fazer o povo passar esse vexame ver você. Aí, tá? Mas eu quero que você reproduza a foto que o Harry, esposo dela, mandou. Faz aqui, vai aqui, vai aqui. Lourinho, põe a foto aí. Põe. Dá pra pôr os dois na tela? A imagem do Harry com o nosso amigo aqui? Aí, dá. Olha lá, você tem que fazer aquela pose lá. Olha pra câmera, você tem que fazer, faz do contrário. Pro povo ver você, isso aí. Não, não, faz aí, rapaz, ó. Mostra que tu é mais bem preparado que o Harry. Olha lá, tá? Essa. Eu não vou nem falar nada, vai lá. Você. Põe o Harry de novo, tela cheia. Tela cheia, aham. Tá. Aí, você, como proprietária desse que tá na tela. Porque você é proprietária. Sou. A mulher manda, né? Não tem conversa. Lá em casa também eu sou mercadoria da esposa. Sim. Faz comigo o que quer. Faz de mim gato de sapato. Você, comparando o teu marido ali, que eu acho feio pra caramba o Harry. Eu é gente não boa, acho. Mas é feio. Comparando com a performance do Gabriel aqui, quem que você acha que foi melhor? Meu marido, seu, você nem comparação. Não. Você ia falar o contrário. Não, eu percebi. Não ia falar o contrário. Não? Lourinho, vem aqui agora você. Reuni, um abraço, cara, valeu. Obrigada, um abraço pro meu esposo, meu filho que tá em casa, pra toda a equipe Sistema e Unipe, Edilene, Thalita, tá? Cleiana. Vamos lançar uma campanha? Certo. Vamos lançar uma campanha. Pro pessoal lá do Projeto Casulo, minha prima Carol. Um abraço. O seu Juca, o Elson, tá, Maria Júlia. Olha, ótimo. Me chama então, pra gente ir almoçar no Projeto Casulo, que eu vou. E se tiver carne, não precisa mistura. Eu sou simprão de tudo, tá? Vem cá, e é besta, tadinho. Tá, fez pamonha e ele perdeu. Vamos lançar uma campanha? Vamos. Tá? Lourinho, você vai estar na a campanha. É Lourinho e Harry. Quem é mais bem preparado? Aí nós vamos dar uma bicicleta pro povo que participar, tá? A partir de segunda-feira. Você que tava lá fazendo preparação com ele lá, cara. Vamos colocar aqui Lourinho gente, e Harry. Eu convidei o Celso pra continuar não malhando aguentou, com a gente. Não o Celso aguentou, fugiu. Arregou. Eu posso arregou, falar com vocês? Arregou. Posso falar com vocês? No meu horário ele fugiu. Eu acho que essa mulher aqui é doida. Eu vi ela fazer 500. É, daquele, como é que é aquele exercício que você faz lá? Não, fiz 500. Não, mas a sequência fiz é 500. Destrói montanha e abdominal. Tá. Abdominal. Ela faz 50 aqueles. É, Espró e montanha. Ela faz 50 enquanto eu faço 3. Como que eu vou fazer? Eu fico com vergonha. Né? Eu queria fazer, mas não para ter um real, né? Tem que, brincando, o real é amigo, mas o cara cuida. Ele, ele tá ele bem cuida preparado, muito bem. Tá? Eu cuido mais é ainda. Aquela moça que estava treinando comigo um dia, ela é uma bonita pra caramba. Vanessa, Andressa, como é que é o nome dela? Vanessa Ramos. Rapaz, que mulher bonita, gente. Lourinho, você não tem noção. É verdade ou não é? Linda, linda. Eu ficava olhando para o que essa mulher faz academia para melhorar o quê? O namorado dela. Não, então tem que melhorar muito, tem que largar do namorado. Ele já melhora demais sua vida, viu, Bia? Como é que é o nome dela? Vanessa Ramos. Vanessa Ramos, se você largar do marido, já melhorou tudo na tua vida, tá? Você não precisa se matar em academia, não. Só larga desse encosto que tem aí de namorado. Gente, um ótimo final de semana. Aguardo vocês lá no Colégio Sistema, tá? Um abraço pra todos que estão em casa. Um ótimo dia. Que Deus os abençoe hoje e sempre. Fechou. Obrigada. Beijo pro meu filho e pro tchau. Meu esposo. Valeu. Tchau. Beijo pro Harry também. Pronto. É. É pra ele não bater em mim, né? Tem que agradar o cara. Eu mandei uma mensagem aqui sem querer aqui, deixa eu apagar. Eu fico com o celular na mão e aparece e vai. Celso, bom dia. Aqui quem fala é o Paulo Henrique. Eu queria saber, essa é pra você, Lourinho. Pega o microfone que você vai ter que responder essa aqui. Eu queria saber, é sério. Eu queria saber por que a matéria que foi feita na prainha não foi pro ar. É sobre a questão da dona Carmelita e seu Ceará, proprietários da prainha. Eles tiveram prejuízo com a horta, de onde eles tiram a renda da casa, em questão de um vazamento da barreira da BRK, a empresa de água. Prejuízo foi total. A Pitula esteve lá e fez uma matéria, mas essa matéria não foi ao ar, porque o pessoal da empresa não fez contato nenhum lá para tomar providência. Foi ao ar sim a matéria. Então, eu, inclusive, por isso que eu queria falar, cidade. Então, você que mandou a mensagem para mim aqui, tá? A matéria foi ao ar. Eu lembro que a matéria foi ao ar, você que não assistiu. Inclusive, né? A Vânia foi lá naquele dia na BRK e eles deram a mesma desculpa que o pessoal estava então, para a reunião. Não é porque a matéria não foi ao ar, a matéria foi ao ar. Você lembra o dia? Eu daí não ele lembro. Vê lá na internet. Tá lá no YouTube. Se você lá, vai ver lá que você vai achar a matéria lá, tá? Tá lá no YouTube do programa, não sei o dia que foi.
Mas olha, a nossa equipe, quando faz a matéria, só não vai pro ar se a matéria tiver, chegar aqui com uma qualidade ruim de áudio, de imagem, por exemplo, que pode acontecer, tá? Mas a matéria foi pro ar. É você que não assiste o programa e tá reclamando. Quer reclamar, pelo menos assiste o programa, né? Celso, tem um bueiro aberto aqui no Tanaka 1, do lado da creche. Opa, esse aqui eu vou passar pra você, tá? Eu vou passar aqui pro repórter, do lado da creche é perigoso, tá? Tá lá, eu mandei duas situações no grupo da TV aí, ô Gabriel, pega lá, tá? Agora, ô Lourinho, o que você achou do Gabriel imitando o réu ali? Ai, Jesus amado. O que você achou? Fala aí. Não vou falar que vai ofender até o outro cara lá, né, cara? Ah, é? É, não pode. É? Não, eu vou falar pra você aí, não ficou bom não, né? Ficou bom não, tá? Você acha que o Gabriel aguenta participar do programa de muito tempo, Lourinho? Ou você acha que no primeiro mês ele vaza igual o Jota Ribeiro? Vai regar, ó. Vai regar, né? Vai. Tá. Já arrumou a namorada aqui na cidade, Gabriel? Você é comprometido, né? Tá. Ah, você tem namorada lá? Tem? Lá qual cidade que é? Santa Helena. Como é que é o nome da moça? Como? João? João? Pô, para o assunto aqui. Abafa o caso. Tô zoando. É Joane. Você já mostrou a foto dela pra mim, aquela bonitona lá? É? Traz ela pra cá, pra ficar perto de nós. Ela vem em fevereiro. Vai, Lourinho, ó. Ela vem em fevereiro. É bonito, hein? Bonito. Quando você casar, nós temos mulher. O Lourinho vai ter a dele, eu vou ter a minha, vai ter a sua. Né, Lourinho? Bora trabalhar. Gente, olha, cada conversa besta. Chega pro cara, o cara mostra a foto dele. Fala. Quem? A sua casa, a sua vida? Então o Lourinho mandou chamar a matéria da casa dele e da vida dele. Põe no ar aí. A equipe do SBT Xinguara hoje está aqui nesse... A equipe do SBT Xinguara hoje está aqui nesse lugar maravilhoso, que é o Jardim Tropical 1, 2, 3 e 4. Aqui... Centenas de famílias logo logo deixarão de pagar o aluguel, passarão a viver em suas residências próprias. O trabalho que começou por volta aí do final do ano de 2017 já estão prontas as 400 primeiras unidades, né, do programa Minha Casa Minha Vida, um programa do governo federal em parceria com a Prefeitura de Xinguara. O Gilson Vieira, que está por aqui, secretário de Assistência Social do município, secretário que está fazendo agora a divulgação dessa primeira etapa da vistoria, né, Gilson? Então hoje a gente chama todos aqueles que passaram pelo crivo, os 400 já sabem, foi divulgada a lista, essa lista está aí nos meios sociais. E o cronograma é mais ou menos o seguinte: aqui nós temos 400 casas, né? Dessas 400 casas são 100 em cada empreendimento. Então o engenheiro dividiu essas 100 em dois momentos, né? 50-50. Então assim, dia 20, segunda-feira, né? Você que está aí, que faz parte do Jardim Tropical 1, correto? Então, do número 1 ao número 50, a partir das 7 horas até as 11h30, venha para que você possa fazer a vistoria da sua casa juntamente com o engenheiro. Isso é muito importante, né? Mais importante ainda é que você traga seu documento com foto para que a pessoa possa se identificar e fazer a vistoria da sua casa. Logo após, os outros 50 à tarde, a partir de 1 hora até as 16h30, tá aí o pessoal, os outros 50 do Jardim Tropical 1, pode vir também para poder fazer a vistoria da sua casa, assinar os papéis, que é esse papel que a gente está precisando para que possa mandar para a Caixa e a Caixa possa fazer a próxima etapa, que é a etapa dos contratos. E vai ter um dia para a gente fazer esse contrato. E isso, dia 21, o Jardim Tropical 2, a mesma forma. Dia 22, o Jardim Tropical 3. E dia 23, o Jardim Tropical 4, a mesma forma. 50 pela manhã e 50 pela tarde. É muito importante porque assim, os engenheiros não são muito. Então, para que eles possam atender com propriedade, você só venha no dia que você foi escalado. Agora, o que a gente pode observar é que foi um trabalho feito em tempo recorde também, né? Isso é muito importante frisar. Olha, a gente dá parabéns para a MEC, entendeu? Ela cumpriu o cronograma dela e está nos apertando, porque o que está enrolando são as pessoas com as suas documentações, está legalizada para que possa fazer a assinatura do contrato. Então a gente até, assim, parabeniza de bate-pronto a MEC, é uma empresa de responsabilidade, cumpriu o cronograma perfeito e a estrutura, como vocês estão vendo, ficou belíssima. Xinguara está de parabéns, porque vai ganhar um bairro muito organizado, com água, com luz, com saneamento básico e com tudo estruturado.
Agora, o que a gente pôde observar aqui também, Gilson, foi a questão que a preocupação, né, de proporcionar à sociedade, a comunidade que vai residir nessas próximas residências, logo nesses próximos dias, com quadra para criança, né, playground para criançada, quadra para futebol, quadra para basquete, e assim oferecer o que há de melhor. Então, até o pessoal, né, os PCDs, né, o pessoal com deficiência, se você vê, já está organizado. As academias de malhação ao lado das quadras também já estão organizadas. A gente pode observar também o padrão das casas. São umas casas bem produzidas, bem programadas, a estrutura delas bem firme. E isso chama-se inclusão social, tirando famílias, né, do aluguel, porque isso é um sonho para muitas famílias que estão realizando esse sonho. Olha, para a gente que trabalha na assistência social, esse aqui é o suprassumo do negócio, entendeu? A gente dá tudo para eles. Quando a pessoa chega no município que não tem alimentação, a gente dá a cesta básica, que é temporário. A gente dá uma transferência de renda, que é um Bolsa Família, até ele sair daquela situação. A gente coloca ele no mercado de trabalho, fazendo as capacitações profissionais. Mas o melhor de tudo mesmo é você dar uma residência e a dignidade do ser humano. É aonde ele volta depois do trabalho, é onde ele descansa, é onde ele vai, né, passar os seus restos de vida, aquela que já está na velhice, né? Então, para nós, é uma situação de sonho, tá realizando o sonho desse nosso usuário que você falou. Realmente, nós da assistência social se sentimos muito bem com um padrão de casa desse jeito, dando realmente dignidade para aquele que mais necessita na sociedade, que é o nosso usuário da assistência social. Agora, só um outro ponto aqui, sem esquecer, são as pessoas, os portadores de necessidades especiais e também os idosos que não poderão comparecer. Qual a sugestão aí que fica? Vai estar com a equipe da assistência aqui, é só procurar a Vanessa, todo mundo, os usuários já conhece, procurar a Márcia, a gente vai estar com um motorista aqui para esse pessoal, exclusivamente para esse pessoal que tem dificuldade de locomoção, correto? Desejamos boa sorte a todos aí que estão inscritos aqui nessas 400 moradias que agora serão entregues logo logo. E eu quero aqui dizer para você, olha, fique bastante atento, você está inscrito aí na etapa do Jardim Tropical 1, 2, 3 e 4. Dia 20, 21, 22, 23 e no dia 24. Voltamos ao estúdio do SBT Xinguara. Muito bem, tá aí, ó. Tomara que as pessoas que tomam posse dessas casas sejam realmente pessoas que precisem. O Roberto, lá da Yamaha, ele já assinou, viu, Lourinho? O Roberto da Yamaha, acabei de passar mais uma denúncia aqui para ele. Eu passo para ele, ele assina a denúncia e manda para a Caixa. Acabei de mandar mais uma de uma mulher que tem o nome lá e, segundo informações, não precisa. Viu? O Roberto já assinou inúmeras denúncias e encaminhou para a Caixa. Tem muita gente que vai passar vergonha. Viu? Tem muita gente que vai passar vergonha. Agora, outra coisa que eu tenho que falar para vocês. Já falei e vou lembrar. A pessoa que ganha a casa, ela tem que tomar posse da casa em 30 dias. Mas não é botar outra pessoa para morar na casa. É ela que tem que morar na casa. Se vocês souberem de alguém que colocou uma pessoa que não é a pessoa que ganhou a casa para morar no imóvel, vocês passem para mim, tá? E aí é mais fácil, vocês vão passar o lote, a quadra, tudo direitinho, a rua, né, Lourinho? Passa com direitinho, a gente vai lá, tá? E nesse tipo de casa eu vou pessoalmente daí, porque eu gosto de ver o circo pegando fogo. Eu gosto de ver o oco e o grilo cantando dentro, tá? Então tá bom. Ô Lourinho, antes de eu ir pro intervalo, deixa eu falar aqui, ó. Gente, o Lojão do Cimento, presta atenção, o Lojão do Cimento garante a você o cimento com o menor preço da região. Sabe por quê? Porque o Lojão do Cimento é distribuidora. Eu tô falando, gente, eles têm condições de vender até 5 mil sacos de cimento por semana com o menor preço da região. Eu garanto a você, não adianta você procurar. Preço igual você não encontra. Lojão do Cimento, o menor preço para você que vai construir ou reformar, tá bom? 992-69-6409. Entre em contato agora, 992-69-6409. O Lojão do Cimento, na Avenida Rio Tapajós, 276. Liga lá, tá bom? Lojão do Cimento, 992-69-6409. Beleza, Lourinho? Tem foto aí, tem uma cambada de catinguento para nós mostrar ou não tem agora? Eu não sei porque o Lourinho mandou chamar o povo de catinguento, porque ele duvidou, Celso, eu duvido você falar. Não vou falar, olha que coisa linda aí, Lourinho, você é cheiroso toda a vida. Quem é? É o João Lourenço, né? Lá, como é que é? Redenção, João Lourenço, mas é bonito, né? 15 dias de vida, olha essa coisa linda, gente. Manda outra. Eu não sei porque coloca nariz de cachorro, não sei. É a Thalita do Tanaka 2. Não entendo por que essa mulherada bonita põe orelha de cachorro, nariz de cachorro.
Sei lá, né? Mas manda outra aí. Ó, e também não entendo por que com a moça linda dessa aqui vai tirar foto com coisa esquisita aquilo ali do lado, tá? É, o Silvio Souza é o noivo dela e ela não colocou o nome dela, mas ela é muito mais bonita. Não precisava ter colocado o nome do Silvio Souza, era só colocar o seu nome, meu amor. Tu é bonita demais, fica botando foto com esse bicho feio aí. E é noivo ainda, vai casar, diz. Vai lá na Baguá e compra uma bicicleta que você ganha mais. Põe outro. Oh, coisa bonita, ó. Boa tarde, Celso. É, completando 3 meses de vida no dia 15. Como é que é o nome? Não colocou o nome? Põe o nome, né, o cambada de xarope. Manda outra. É, oi, Celso, me chamo Manuele Lima. Mande um alô pra mim. Beijos, eu gosto do seu trabalho. Mas não precisa tirar foto escondida atrás da parede, não. Né, Lourinho? Manda outra. Estamos ligados no seu programa. É o Léo. E aí, Léo? É nóis, velho. Um abraço aí por trás. Manda outra. Que gata, hein? É a Nathalie Vitória, lá da Pagnocelli. É a netinha da vovó Preta e do vovô Francisco. Então tá aí. Nathalie Vitória, beijo. Tu é linda, viu? Outra. O bonitão aí é o Alexandre. Tudo bem, Alexandre? É bonito, hein, cara? Um beijão pra você. Outra. A gatona aí, quem é? Adoro o seu programa. Sou a Lorena do Frei Henri. Tudo bem, Lorena? Beijo. Acabou. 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 Intervalo. 2 minutos. Eu volto já. Líder Supermercado, líder em preços baixos. Aqui no Líder você encontra tudo o que você precisa. Na quarta da carne temos cortes nobres de qualidade com o melhor preço da cidade. Na quinta verde temos frutas, verduras e legumes fresquinhos. Você não pode perder. E fazendo suas compras acima de R$30, você recebe o cupom e concorre a prêmios todos os domingos. Líder Supermercado, Rua Tapajós, Centro, Xinguara. O que te move? Nós somos movidos pelos nossos sonhos. Somos apegados aos detalhes. Iniciamos cada dia com o objetivo de fazer o melhor. Sempre preocupados com o sucesso e com o bem-estar de todos que estão envolvidos no processo. Acompanhamos passo a passo os caminhos que nossas máquinas percorrem. Somos obcecados por qualidade. Vai muito além de ser uma empresa. Não é sobre trabalho, é sobre amar o que faz. Águas Santa Bárbara Poços Artesianos. Qualidade, eficiência e tecnologia em perfuração. Se bater aquela fome, não precisa preocupar. Pedro do Salgado é o seu lugar. Pedro do Salgado, o melhor salgado da região. Venha saborear nossos sucos e salgados. Temos pastéis, esfirras, tortas e muito mais. Pedro do Salgado fica na Rua Brasil, no centro de Xinguara. Pedro do Salgado. Agora em Xinguara você tem a Ribeiro Celulares, uma loja completa onde você vai encontrar celulares de todas as marcas, novos e usados. Fones de ouvido e acessórios em geral. A Ribeiro Celulares vende no atacado e no varejo e facilita o pagamento. A Ribeiro Celulares cobre ofertas de concorrência. Venha nos visitar. Rua Brasil 431, no centro de Xinguara. Telefone 99278-3000. Muito bem, estamos de volta. Deixa eu ver que hora que é, que hora que é, que hora que é, que hora que é. Tá bom. Ô, Lourinho, deixa eu ver a mensagem que está chegando aqui. Um abraço, pessoal, lá da internet, viu? Como é que é? Um absurdo. Essa moça não precisa de casa. Ela é filha de... Ah, ela é filha de uma mulher que tem confecção. É mesmo, é? Vou encaminhar aqui, ó. Diz que a moça que ganhou a casa é filha de não sei quem que tem uma confecção. Tá? Mandei aqui pra fiscalização olhar. O que vocês mandam pra mim, eu encaminho. Tá? Tinha casa no centro, né? Bom, eu recebi, eu encaminho. Tá? Pra vocês verem que não tem esse negócio de ficar protegendo, não. Bora trabalhar, Lourinho?
PM da Placa São Francisco, pode ser essa? Recupera a moto roubada em novembro. A Vânia foi lá e fez a matéria e você acompanha agora. Tá no ponto aí, Lourinho? É, vamos ver o que. O Lourinho disse que é para esperar. Vamos esperar, né? Ele manda no programa aqui. Hã? Tá no ponto? Tá no ponto, vai. Põe a matéria, Vi. O Matheus José da Silva teve a motocicleta dele, né, essa NXR Bros, né, de cor vermelha, furtada no dia 28 de novembro, em frente à residência dele, na Rua 8, no setor Itamaraty. E na manhã dessa última terça-feira, ela foi recuperada por policiais militares da placa São Francisco, né? Essa moto já estava abandonada na estrada vicinal da Monte Castelo. E agora se encontra aqui na Delegacia de Polícia Civil, onde ele veio recuperar esta motocicleta. Ele vai contar pra gente, né, Matheus, como foi que essa moto foi furtada? Essa moto foi furtada dia 28. Ela foi furtada 6h57 da noite. Estava vindo do trabalho. E quando eu entrei para dentro de casa e deixei ela lá fora, lá, né, na calçada. Aí quando eu saí de dentro para tomar banho... Quanto tempo depois, mais ou menos? Foi rápido. Ali foi uma base, assim, de umas... Uma base, assim, de uns 40 minutos por aí, assim. Vizinhos não viram nada? Vizinhos não viram nada. A rua tava, assim, deserta, né? E quando eu saí lá e quando eu vi aquele, uai, cadê a moto? Cadê aí, a moto? Você acionou a polícia militar? Fui. Aí eu corri pra rua, tava tão assustado, aí eu vi a polícia, né, corri até a polícia e falei, rapaz, minha moto foi roubada, tal, tal, sim. Aí já passei os documentos pra ele, tudo, a foto, tudo pra ele, né. Aí no outro dia eu já vim aqui, cedo aqui, né, registrar a ocorrência. E como você ficou sabendo que ela havia sido recuperada? A polícia militar me ligou, né, que já tinha passado os dados pra ele, tudo. Aí isso foi, eles me ligaram onde, me contaram. E ela, quando ela foi furtar, ela tava bem conservada, né? Tava bem conservada, ela tava novinha a moto. Como é que ela tá agora? Agora a moto tá detonada. Eles pintaram ela, né? É, mudaram tudo, as carenagens. Mudaram o tanque dela, que nesse não é o tanque dela. Não é o tanque dela. Não tinha mais esperança, né? Porque quando acontece roubo assim, a gente fica assim meio dúvida. Que cor que ela era? Era assim, ela é vermelha, só que esse aqui era um cinza. Detalhe. Não, que era, não tinha esse detalhe aqui não, esse aqui era um cinza. E agora vai levar pra casa? Agora levar ela pra casa. Tá feliz? Graças a Deus. Algum agradecimento? Só agradecer, assim, a polícia militar, né? E primeiramente a Deus, né? Deu sorte, hein, parceiro? Deu sorte aí, ó. Bom, deixa eu aproveitar e mandar um abraço ao meu amigo Max. Tudo bem, Max? Foi legal bater um papo contigo aí. Batemos um papo essa semana, foi bacana, hein? Show de bola, valeu. Um abraço também lá pro Wagner, o Wagner Rodrigues. Lá do Espetinho, como é que é o nome lá, Lourinho? Ali perto, em frente, a Top Fama ali? Wagner Rodrigues, o irmão, a galera aí, um abraço. Obrigado aí por estar sempre comigo também, viu? O melhor espetinho da cidade. E olha, mulherada, para de reclamar que quer fazer uma cirurgia plástica e o dinheiro que você imagina vai custar muito alto, não dá para pagar. Para com isso, né? Tô falando sempre aqui da Clínica Bela Plástica, a melhor clínica de cirurgia plástica da região. A Clínica Bela Plástica garante a você o procedimento rápido, com profissionais altamente capacitados. E olha o que é melhor. Lá na Clínica Bela Plástica, você pode pagar em até 15 vezes sem juros. Mais de um ano para você pagar. 99182-9555. 99182-9555. Clínica Bela Plástica. Fica na entrada de Rio Maria, viu gente? Não tem como errar não. Dá uma ligadinha lá e se informe sobre os procedimentos, sobre avaliações, enfim. O que você tiver de dúvida pode tirar nesse telefone aqui, ó. 99182-9555. Beleza? Então vamos lá, Lourinho. Agora é hora de... O CAPES. Janeiro Branco destaca a importância da saúde mental. Mais uma com a repórter Vânia. Põe no ar. Com o slogan Quem cuida da mente, cuida da vida, a campanha Janeiro Branco tem como objetivo conscientizar as pessoas sobre a importância da saúde mental e emocional. Aqui em Xinguara, o CAPES está realizando rodas de conversas desde o início deste mês. Sempre quando a gente fala em saúde mental, as pessoas já pensam no processo de adoecimento. E essa campanha vem alertar o que eu posso fazer do meu dia a dia para que eu tenha uma boa saúde mental, uma boa qualidade de vida.
Por onde, quais os lugares que vocês já realizaram aí essa roda de conversa? Então, a gente fez um cronograma, né, para estar atingindo os profissionais, principalmente, porque a gente vê que vem aumentando a quantidade de processos de adoecimento de pessoas que estão aí, profissionais que estão trabalhando, né? Então, a gente já fez com recepcionista, com guardas, vamos fazer no quartel da Polícia Militar, vamos fazer com servidores da educação, já fizemos no hospital, com agentes comunitários, agentes de endemias. Estamos vendo também se a gente vai conseguir fazer na CIAPA, mas ainda não foi fechado. Então, assim, a gente fizemos no DMT também. Então, a gente está tentando alcançar o máximo de profissionais, né? Para que realmente seja motivo de alerta, o que eu posso estar fazendo no meu dia a dia, que eu posso estar me dedicando ao meu trabalho, mas também cuidando primeiramente de mim. Como é que está sendo a interatividade com essas pessoas? Está sendo ótimo, estamos sendo muito bem recebidos por onde a gente passa e nós estamos fazendo através de dinâmicas que leva a pessoa a uma autorreflexão, né? Essa dinâmica leva a pessoa a refletir como está sendo o meu dia a dia. Será que realmente eu estou cuidando da minha saúde emocional ou eu estou tendo uma sobrecarga que pode me levar a um processo de adoecimento? Então a gente está sendo muito bem recebido. No final dessa dinâmica, a gente faz uma roda de conversa e passa algumas orientações sobre autocuidado. Exatamente o que eu ia perguntar, né? Como fazer para cuidar da saúde mental? Isso. A gente está dando dicas de autocuidado, né? Tanto pessoal, social, o que eu posso estar fazendo, né? Será que eu sou aquela pessoa que absorvo tudo, quero abraçar tudo sozinha, aquilo que não está legal, eu guardo para mim ou eu desabafo, né? Eu tento resolver a solução, os meus problemas, dar a solução para eles. Na minha parte social, será que eu tiro um momento para lazer, um momento para pensar em mim, um momento de meditação? Nessa parte espiritual, eu tiro um momento de oração, de reflexão, de meditação. Se eu sou caridoso com outras pessoas, porque tudo isso faz bem para a nossa saúde mental. A gente fala muito em relação ao sono, como que eu estou me preparando para dormir, como está a minha rotina de sono. Que a gente sabe que o sono é muito importante para a gente ter uma boa saúde mental, para a gente ter aquele momento de descanso. A gente fala sobre atividade física, porque ela não é só para... para a nossa parte de saúde física, mas também para a nossa saúde mental, da alimentação. Então, assim, são várias dicas desse autocuidado que eu posso estar no meu dia a dia mudando minha rotina e que vai ajudar eu a ter uma boa saúde mental. É importante isso aí, e uma matéria dessa traz umas boas dicas, não é? Para prestar atenção nessas pessoas que, de repente, podem desenvolver esse tipo de problema, não é? Então tá bom. Gente, deixa eu falar para você aqui, o Pedro do Salgado, o melhor salgado da cidade. Estive ontem lá com meu amigo Pedrão, né? E a gente bate papo, conversa muita coisa. Pedro dá boas ideias aqui para o programa. Ontem ele me deu mais uma ideia. Vamos ver, nos próximos dias eu já divulgo ela para você, tá? Agora, quando você tiver de repente aquela fome, bateu aquela vontade de comer um salgado, vai no Pedro do Salgado, tá bom? Pedro do Salgado tem a maior variedade de salgados aqui na cidade. E olha, para você ter uma ideia, lá o salgado ele é fresquinho a qualquer hora do dia. Não tem aquele negócio de fazer o salgado hoje, colocar no freezer para preparar para você comer amanhã, não. Lá não. Qualquer hora do dia que você entrar na área de produção, na cozinha lá do Pedro do Salgado, você vai ver a galera trabalhando. Porque assa e frita salgado ao longo do dia todo. Qualquer momento que chegar, o salgado é fresquinho para você. E atenção, Pedro do Salgado aceita encomendas de salgados para festas e eventos. 992-24-3109. Pedro do Salgado, beleza? Fica na Brasil, no centro da cidade, tá bom, gente? Lourinho, a Polícia Militar recuperou uma moto que foi roubada em julho de 2019. Mais uma moto ser recuperada aí pela PM. Põe no ar. O Jefferson da Conceição Brito, né, teve esta motocicleta tomada de assalto no dia 23 de julho do ano passado, né? E agora ele veio aqui na delegacia para resgatar esta motocicleta que foi recuperada felizmente. Ele vai contar aqui pra gente como é que foi este assalto que aconteceu no centro da cidade, né? Eu parei para falar no celular e chegou um rapaz atrás de mim, tacou um tijolo na minha cabeça.
Eu peguei, desmaiei no chão, ele aproveitou, levou minha moto, R$300 e meu celular. E foi embora. Aí você registrou o boletim de ocorrência? Registrei, sim. No mesmo dia eu registrei o boletim de ocorrência. Na verdade, essa moto ela foi recuperada tem uns 6 meses, né? Sim, tem. E só hoje você veio buscar? Foi. Já vim aqui um bocado de vez, vi uma 12 vistorias nela ainda, aí pra ela ver se saía até agora. E quando ela foi roubada, ela tava assim como você recuperou ou não? Não, tava mais bonitinha, tava mais perfeitinha, mas aí tomou sol e chuva e ficou desse jeito aí. A gente percebe que o pneu tá murcho, tá faltando aqui a lateral aqui da bateria, né? Que protege a bateria, né? Eu já tava assim já. Já tava assim. Uhum. Bom, mas aí depois disso você comprou outra condução, como é que ficou? Não. Ficou a pé? Fiquei a pé, trabalhando a pé, indo a pé, de bicicleta pro serviço. E agora tá motorizado de novo? De novo, fé em Deus. Agora vai tudo melhorar pra mim. E aí como é que você ficou sabendo que essa moto tinha sido recuperada? É, fiquei alegre demais, né? E ela foi recuperada onde? Lá no setor Mariazinha. Tava abandonada? Abandonada, tinha jogado a chave no mato. Tava abandonada lá do nada. Por isso que é importante a pessoa registrar o boletim de ocorrência, né? Igual a moto dele, ele foi tomado de assalto em julho do ano passado, registrou o boletim de ocorrência. A polícia militar, né, encontrou ela abandonada no setor Mariazinha. Quando checou no sistema, verificou que havia o registro, né, imediatamente já ligou para o Jefferson, comunicando da recuperação do veículo. Ele que estava a pé durante todo esse tempo, aliás, a pé não, estava de bicicleta, né? Mas agora, né, vai poder ir ao trabalho com a motocicleta dele. Quer parabenizar, agradecer alguém? Eu quero agradecer ao batalhão de polícia e militar, né? Que sempre tem apoio a nós aí, sempre está com nós aí. Agradecer eles. Pois é, parabéns aí à Polícia Militar. Hoje duas matérias aí mostrando o serviço de vocês na recuperação dessas motos roubadas. Parabéns, a população agradece, tá? Eu falei agora há pouco sobre a matéria lá da BRK e a gente vai reprisar a matéria então. Né? Sobre a questão do prejuízo causado lá, o pessoal que trabalha com a horta, que teve a reclamação agora há pouco, o pessoal não assistiu a matéria, vai assistir agora. Põe lá, Lourinho. Você tinha pedido para chamar outra antes. A matéria vai daqui a pouquinho, então. Pera aí que tá posicionando ela ali. Coloca aí a da Casa da Cultura, que está com inscrições abertas, as vagas são limitadas. Vai lá. Iniciou nesta quinta-feira, dia 16, as matrículas para os cursos de violão, teclado, também de computação e canto aqui na Casa da Cultura, né, que fica localizada na Rua 3, no setor Itamaraty, aqui próximo ao terminal rodoviário de Xinguara. Vale lembrar que essas vagas são limitadas, né? A gente conversa com o secretário de Cultura aqui de Xinguara a respeito desses cursos também, das matrículas e do início dessas aulas, né? Já estamos iniciando aí, fazendo as matrículas. Então, para aqueles alunos que já fizeram algum nível aqui e que subiram de nível, para que vocês já possam comunicar com seus pais, se vocês são de menores, se já são pessoas de maior, que vocês mesmos possam estar vindo aqui procurando para estar fazendo a sua rematrícula, subindo o nível do seu conhecimento, né, e garantindo a sua vaga. Queremos lembrar que as matrículas elas são limitadas, né, devido ao número de professores, material utilizado. Então a gente pede, né, para você que tem interesse, quer aprender a cantar, quer aprender a tocar violão, hoje a informática que é tão pouco procurada, né, pelas empresas, na área de trabalho, a gente também tem o curso também de informática, né, e canto. Então você querendo se encaixar nisso aí, informática, violão, canto, né, vem para cá, teclado, né, chega para cá e consiga, já garanta a sua vaga. Nós já iniciamos hoje as matrículas, vamos estender as matrículas até dia 27, aonde até lá, pelo que a gente está vendo, já com certeza vai estar preenchido todas as vagas. Tem data definida do início dessas aulas? Dia 27 nós vamos estar dando início já com os alunos, né. Então, até dia 27 vamos estar fazendo essas matrículas e dia 27 já inicia com as aulas e os professores já passando o conhecimento aos alunos. E precisa de quê para fazer a matrícula? Para estar fazendo essa matrícula, a gente está pedindo você já trazer a Xerox da sua identidade ou do seu certidão de nascimento e trazer um comprovante, a Xerox de um comprovante de residência. É os únicos documentos que a Casa da Cultura pede.
Esses cursos têm duração de aproximadamente quanto tempo? A gente trabalha os módulos. O primeiro módulo é 6 meses, né? De 6 em 6 meses, os professores vão avaliar esses alunos e dentro do conhecimento deles, o professor vai estar ou subindo de nível ou permanecendo com aquele aluno ali, se ele não tiver alcançado o conhecimento que já ele vai ter que alcançar até lá para subir de nível, né? Tem certificação? Temos também o certificado, então todos os alunos aqui que passam pela Casa da Cultura, quando eles encerram aqui os seus níveis, ele também recebe o seu certificado. Então, na entrega do certificado, a gente também procura fazer um grande evento para estar, né, homenageando esses alunos que se dedicaram durante esses 6 meses e servir de incentivo para outros, né? Olha, bacana, hein, essa iniciativa aí. Trabalhar a cultura, principalmente entre a juventude. Isso traz um retorno que você não tem nem como calcular, tá bom? Ô Lourinho, deixa eu falar pro pessoal. Põe o telefone do nosso amigo Gabriel na tela aí. Gente, quando você tiver alguma denúncia para fazer, né, você tiver querendo denunciar uma rua, um matagal, a falta d'água, a falta de luz, né, insegurança, qualquer tipo de situação, você vai entrar em contato com esse telefone. Esse é o telefone do Roberto, do Gabriel, o telefone do nosso repórter, o Gabriel Fernandes, tá? Você entra em contato com ele no 984-170728. Isso aí tá funcionando no WhatsApp, é um telefone da Claro. Recebe chamada também, tá? Mas mandou a mensagem do WhatsApp, você fica tranquila, tá? Ou tranquilo, o pessoal vai entrar em contato com você, tá bom? Qualquer tipo de situação, qualquer questão que você queira denunciar, não é? Agora, o bacana é quando você denuncia e você reúne a galera para falar, mostra a insatisfação dos teus vizinhos, dos teus amigos, não é? Todo mundo dá a opinião ali, aí a matéria fica com mais peso ainda. Fica mais fácil para a gente conseguir a solução de alguns problemas aqui no município. É claro que a gente não vai conseguir resolver tudo, não é? Mas algumas coisas a gente consegue resolver. Né, Lourinho? Tem mais alguma coisa aí? Tá no ponto já? Tá? Eu vou trazer a matéria para vocês a respeito do vazamento da água lá na barragem da BRK, que acabou criando uma situação para os moradores ali próximos, que são produtores lá numa horta, não é? E tiveram um prejuízo lá. Essa matéria, a pessoa disse que não assistiu, questionou por que não foi ao ar. Então a gente vai reprisar agora, né? Ou mostrar aqui no Fala Cidade, para que possa esclarecer a situação. Tá no ponto? Põe lá, vamos acompanhar. Dona Carmelita Bernaldo Marim, de 58 anos de idade, reside aqui na entrada da Prainha há cerca de 40 anos. E aqui neste local, segundo ela, existia uma grande plantação de jiló, quiabo, mandioca e outras plantações. Porém, segundo ela, tudo foi destruído pela água e sujeira que veio da represa da empresa BRK, que fornece água para a cidade aqui de Xinguara. A gente vai conversar com a dona Carmelita, que olha este cenário e fica triste, né, dona Carmelita? Como é que era isso aqui antes? Dava gosto de olhar, né? E agora, a tristeza. A gente vê ainda alguns pássaros, mas o cenário é de destruição total. Demais. Porque a gente vê o sol da gente destruído. A senhora falou que aqui tinha uma plantação muito grande, né? A senhora, seu esposo, que plantaram? Só eu mesmo. Sozinha? Sozinha. Batalhando para o pão de cada dia dos filhos. E aí, o que, que foi que aconteceu? A desmancha aí, ó, desmancha aí. E assim, o que, que provocou tudo isso assim? Desceu muita água? O que, que foi exatamente? A sujeira da empresa, minha irmã, sujeira. Aí, ó. Sujeira que desceu. 8 anos que eu venho sofrendo na mão dessa empresa. Já procurou eles? Já procurei, já fui lá, eles vieram aqui, como dizer do outro, pouco faz caso da gente. Eles falaram o quê? Me deram prazo de quê? De 3 meses para me dar no ponto aqui de plantar. Aí eu vou fazer o quê? A gente observa que já tá formando mau cheiro aqui, né? Demais. E a doença que não vai dar? De onde é que eu vou tirar o sustento da minha família agora? Porque a prainha já tá parada, fez parada. Parou. E aqui onde nós estamos é a entrada da prainha, né? É a entrada da prainha. O balneário fica mais no fundo. Fica mais no fundo. Porque existe ainda? Não existe. Tá pior nojeira, mas pior do que isso aqui. Porque 8 anos que ela vem aguentando essa sujeira aqui, ó, todinha. A prainha era um lugar de lazer, uma área de lazer. A população vinha pra cá, final de semana. Coisa mais bonita do mundo, acabou. Eu abandonei, aí digo, não, agora eu vou mexer com plantação. Porque você sabe, é a empresa. Você, olha,
Eu fui lá esses dois dias, estive lá. Vieram aqui, olharam, não vieram mais me procurar. Isso já tem quanto tempo? Tá com 8 anos. 8 anos? 8 anos de sofrimento. 8 anos. E nunca tomaram providência? Nem? Nada, de nada, de nada. Nunca chegou advogado da empresa, nunca chegou, não sei nem quem, como é o nome do dono. Do jeito que tá, né, dona Carmen? Não dá pra plantar nada. Nada, nada. E eu vou viver de quê, minha irmã? O velho doente que sofreu o derrame. Os filhos, tenho muito filho, mas todo mundo é empregado, todo mundo tem a sua vida. E eu não tenho nada a saber, não. Eu tenho a ver com a minha vida aqui. Eu não tô pedindo imola, não. Isso aqui é meu suor que tá indo de água abaixo. Aí a senhora plantava e depois vendia? Vendia, que na minha porta era toda hora. Agora não vende mais nada? Nada, nada. Perdi, foi tudo. Tá a coisa mais linda do mundo. Dona Carmelita, qual o apelo que a senhora faz pro pessoal da BRK? O apelo que eu faço é eles me pagar o meu sofrimento, tá entendendo? O meu suor que eu derramei aqui, que tava colhendo para manter a minha casa, e fazer isso aqui para me plantar de novo, tá entendendo? Menos isso, que aí depois, com a continuação, eu vou caçar meu direito, porque eles não estão ligando, não. Ah, nojeira que não tá isso aí, como é que eu vou trabalhar? Do jeito que tá, é impossível plantar alguma. E a doença que não tá, e a caatinga que não tá dando na biqueira da casa aí. Olha só, a casa da dona Carmelita é aqui, ó. Olha só, fica bem próximo mesmo da casa dela. E chega um horário que o mau cheiro toma conta. Ela tá tomando de conta já, ela tá tomando de conta. E eu fui lá no escritório, antes de chamar vocês pra fazer essa filmação, eu fui lá. Aí eles estiveram aqui no mesmo dia. Aí ela falou pra mim que pra me aguentar o quê? 2 meses, 3 meses, só. Só o período chuva? É, só isso que ela falou pra mim. Aí, a senhora precisa que esse problema seja solucionado quanto aqui, antes. Mesmo aqui, antes. Antes, tá entendendo? Antes, porque como é que eu vou fazer da minha vida? Nós procuramos o escritório da BRK Ambiental, localizado aqui na rua Rio Tapajós, no centro de Xinguara. Porém, fomos informados que todos da direção da empresa se encontram em redenção participando de uma reunião. Eu, se fosse alguém da empresa, eu teria vergonha de dar essa desculpa. Porque hoje foram duas matérias diferentes no ar e a mesma resposta que vocês dão. Estão a equipe, a direção está em reunião em redenção. Pô, então vocês mudam para lá. Leva essa porcaria dessa empresa lá para redenção, junta com a outra parte de vocês, que é uma porcaria também lá em redenção. Coloca tudo lá e deixa o povo de Xinguara em paz. Ou... Falta de respeito com as pessoas que vocês exploram, porque vocês cobram por um serviço que vocês não oferecem, tá? Vocês cobram por um serviço e cobra caro e não retribui a sociedade pelo que paga. Como é que eu vou ter respeito por uma empresa dessa? Como é que eu não vou chamar vocês, BRK, de uma empresa incompetente? Tá louco. Gente, eu queria ser político nessa hora. Eu não queria ser apresentador de televisão, não. Eu queria ser político. E eu só queria caneta azul, né? Queria ter. Gente, cadê os vereadores? Gente, pelo amor de Deus, vocês representam o povo votou em vocês. Vai lá. Hã? Deveria representar. Porque se, o povo votou em vocês. Aí, deveria ir lá, entra com ação para quebrar esse contrato, tira essa empresa do município. Né? O prefeito, ô prefeito, eu já fiquei sabendo quem assinou esse documento, e foi o ex-prefeito, parece que foi o Davi, né? No tempo dele, não tenho certeza, mas mandaram para mim aqui no WhatsApp, como sendo o ex-prefeito Davi. E aí, põe meu telefone, que talvez o ex-prefeito esteja assistindo, queira se manifestar. Gente, como é que faz um contrato desse? Como é que coloca uma empresa dessa para ser... Ó, meu telefone tá aí. Se alguém se sentir ofendido por alguma coisa que eu falar, por favor, vem debater comigo aqui. Eu desafio. Eu desafio. Tô desafiando. Tô desafiando. Quem fez o contrato para essa empresa, o prefeito da época, tô desafiando você. Vem aqui e explica pro povo. Por que que você fez isso? Fale as vantagens que o povo de Xinguara teria com esse contrato absurdo. Eu estou desafiando. Não tenho nada, eu não sei nem quem é. Eu não conheço, quem é. Mas aí eu também acho que mesmo que o cara, o outro assinou, mas o que está presente no momento tinha que estar cobrando, o atual prefeito pode entrar e questionar, lógico que pode, Lourinho. Entendeu? Gente, qual a vantagem de ter essa empresa aqui no município prestando serviço para o povo aqui? Essa qualidade de serviço péssimo que eles oferecem aí. Se eu fosse um prefeito de uma cidade dessa, eu já teria quebrado esse contrato.
já teria entrado na justiça, tá? Fazer o levantamento. Ó, lá é assim, funciona assim. Quando assino o contrato, eu tô com o meu presente aqui na mão, que vai acabar o programa agora. Aí, o que acontece? O pessoal tem no contrato, e eu li o contrato lá de redenção, que é basicamente o mesmo contrato que foi assinado aqui. Lá em redenção tem 30 anos de contrato. O povo tá ferrado na mão daquele povo lá durante 30 anos. Desse povo da BRK. O povo da cidade se ferrou ter essa empresa lá prestando serviço. Eu já fiz cada quebra-pau, gente, porque eu não sou do tipo que põe o rabo na perna, no meio da perna e é covarda, não. Eu falo o que eu tenho que falar, eu falo o que eu penso e eu cobro meus direitos, tá? Diferentemente de muitos que estão me assistindo agora aí, que se acovarda, não tem coragem de cobrar, tá? Então deixa eu falar pra vocês. Se eu fosse um político aqui na cidade, eu tinha que representar o povo. Representar o povo é livrar o povo de problema, não é isso? O cara é eleito vereador para quê? Para representar o povo. Ou se eu tiver errado, alguém me corrija, meu telefone está aqui. O cara é eleito vereador para ele representar o povo, livrar o povo de problema, de situações ruins. E eu pergunto, manter uma empresa igual essa não é ruim para o povo? Então qual que seria o papel do representante do povo, o vereador, o prefeito? Qual que seria o papel de vocês? Livrar o povo disso, dessa péssima empresa. Como é que se faz isso? Tendo coragem para entrar com uma ação na justiça para que se quebre o contrato. Ai, como eu queria ser político, gente. Eu acho que os caras iam me matar. Eu não tenho medo de morrer. Já falei isso, eu não tenho medo de morrer. Ninguém morre na véspera, só o peru morre na véspera do Natal. Eu não tinha medo de morrer. Mas que eu ia dar trabalho para esse povo, eu ia. Eu seria um vereador pé no saco. Sabia, Leoninho? Eu seria um vereador pé no saco. Daquele que não dá sossego pros caras que tem que resolver problema do povo. E olha lá se eu não me candidatar. Olha lá se eu colocar meu nome lá para pré-candidato. Dá licença só para vocês verem. Tá? Porque eu não consigo entender como que, tendo ferramentas para livrar o povo disso, ninguém faz nada. Ou eu estou errado, Laurinho? Eu estou errado? Eu estou errado em falar isso, gente? Eu estou errado? Eu estou errado? Se vocês entenderem que eu estou errado, eu paro de fazer esse tipo de cobrança, tá? Porque eu não acho certo que se faça esse tipo de situação com o povo de Xinguara. Fala. Eu acho que também no contrato, Celso, tinha lá o tempo que era para começar a rede de esgoto, que ainda não foi iniciada. Não, é isso aí, eu já falei outro dia aqui. O contrato, ele reza lá no contrato, reza é que está escrito lá, é o termo de definir. Lá tem os artigos lá, os parágrafos, os incisos, que diz que a empresa BRK tem que, dentro de tantos tempos, tantos anos, apresentar a estação de tratamento de esgoto. Dentro de tanto tempo, tem que atender tanto percentual da cidade com água tratada em casa. Alguém fiscaliza isso? Não? Fiscaliza não? Mas não é papel do vereador fiscalizar? Não é papel do político da cidade fiscalizar? Por que que tem que ficar um apresentadorzinho de televisão, como o pessoal me chama por aí alguns? Esse apresentadorzinho fala demais. Esse jornalzinho do SBT, esse jornalzinho aqui que faz nego grande cala a boca. Porque aqui tem coragem de mostrar. Então por que que os políticos da cidade não tomam frente? O dia que vocês tomarem frente e verdadeiramente representarem o povo dessa cidade, eu prometo para vocês, eu fico aqui dançando pelado, eu fico aqui chamando música, eu fico aqui chamando matéria e nunca mais toco em assunto nenhum envolvendo político da cidade. Mas vocês têm que trabalhar, têm que representar o povo. Hã? Tem. Tá? Oh, tá vindo aqui, ó. Eu tenho que apagar isso aqui. Eu aperto aqui, aí às vezes tá aberto aqui o celular na minha mão, tem uma mensagem aberta aqui. Eu tô falando com vocês e às vezes aperto o gravador aqui e sai. Se sair alguma besteira aí, perdoa. Tá? Celso, aqui no Jardim América tem tempo que chega só a sujeira. Tá. Sujeira na água. Tá, parabéns, obrigado. Deixa eu ver aqui o que tá falando aqui. Você não tá errado, não, Celso. Você só fala a verdade do programa. Obrigado. Deixa eu ver quem mais. Celso, esse político tal, deixa eu ver aqui, mas você sabe, todo contrato tem alguma imagina 30 anos, eu estou falando para vocês. Celso, você pode me passar o endereço da Casa da Cultura? Eu não sei onde fica.
na Praça da Rodoviária, falaram aqui, tá? A Casa da Cultura fica na Praça da Rodoviária, vai lá, tá? É, entendeu, gente? Porque eu penso assim, você fala a verdade, obrigado. É, boa tarde, Celso Lima, tem um fogão para doar. Quem aparecer aqui, se aparecer alguém, precisa... Não, liga não. É, se alguém quiser um fogão, estão doando um fogão. É 62 o código. 62 é o código. 9804-7084. 62 é o código. 9804-7084. Está doando um fogão. Se alguém precisar, por favor, entre em contato. Eu acho que não precisa dessa BRK, porque falta mais água do que... É verdade, né? Tá? Então, é isso aí, gente. Na verdade, eu fico chateado, sabe? O Kiki, o primo do Clebão, tá deixando o carvão, né? Ah, tá. O Kiki, o primo do Clebão, foi deixar carvão lá daí. E quando ele assistiu o programa aqui, ele lembrou que eu gosto de comer um queijinho redondo que ele leva lá de vez em quando. Eu adoro o redondo do Kiki. Tem o quadrado que outro cara traz e tem o redondo que é do Kiki. Eu prefiro comer o redondo do Kiki. Eu não sei porque o povo assiste isso, tá? Deixa eu ver o que é o telefone. Estão ligando aqui. Alô? Oi? Não, né? Meu Deus do céu, não é comigo não, gente. O fogão, já falei o número no ar. O povo xarope, o povo não anota não. Vou repetir o número, peraí. Ô, meu Deus, não liga pra mim não. Como é que vai ligar pra mim pra pedir coisa de fogão? É... Se alguém estiver precisando do fogão, é pra entrar em contato nesse número. Código 62, telefone 9804-7084, entenderam? É nesse número, pelo amor de Deus, deixa eu em paz aqui. Chega quando falta d'água, vem cor de lama, isso aí, né? E o gosto, o cheiro de que boa, cloro, não presta nem pra cozinhar, tá muito fedida, tá? Gente, eu vou embora agora, tá? Boa tarde, Celso. É a Jacira. Hã? Manda. Um abraço pra Jacira. Quem é esse aí? Manda alô pro seu Aderbal, conhecido como Ceará. Ele mora na Rua Goiás do Centro e ele não perde um programa e sonha em conhecer o Celso Lima. Tudo bem, seu Aderbal? Manda o endereço pro senhor aí no telefone da TV que eu vou pessoalmente um dia tomar um café com o senhor. Se eu vou, tem que ser pessoalmente, né? Olha eu cometendo um pleonasmo. Né? Se eu vou, tem que ser pessoalmente. Isso se chama pleonasmo. É quando você fala de forma errada. Tá bom, seu Aderbal? Mas o senhor me passa o endereço aí que eu vou te visitar, tá bom? Bigodudo. Respeito o moço, bigode grosso. Tá bom? Gente, bom final de semana pra todo mundo. Muito obrigado a você que me acompanhou em mais uma semana de programa. Sabe o que que é? Eu não gosto de ver quando as pessoas que nós elegemos para que nos representem, para que represente o povo, não cumpre com a obrigação deles. E aí eu fico aqui descendo a lenha. Mas aí eu desço a lenha com carinho. Eu sou carinhoso até na hora de descer a lenha. Tá bom? O que foi, Lourinho? Lourinho tá falando aqui no ponto. Você gostou da ideia do carinhoso na hora da lenha? Tá bom. Vou embora. Vai firme que tem muito candidato por aí. Eu vou embora, tá? Um grande abraço para vocês, que o final de semana seja muito especial. Na segunda, a gente se fala. Tchau.